Era bom pôr de pé. Ver. Sim, é mais simpático pôr de pé, estar de pé, para dar as boas-vindas, dar as boas-vindas a todos a esta conferência, em nome do Sr. Reitor, porque o meu nome é Nélia Boa, sou vice-reitora para a qualidade e para a sustentabilidade. O Sr. Reitor não pôde estar, mas em nome do Sr. Reitor e da instituição, queria dar as boas-vindas para este simpósio, que é tão importante, não só pelo tema, mas pelo contexto em que estamos, não só pela água, que é um bem precioso, como todos reconhecemos, mas particularmente Portugal, este ano enfrenta um ano de seca, que não é a primeira, seguramente não será a última, e são reuniões como estas que vão fazer a diferença para lidarmos com estas questões da água. Também dar os parabéns à organização por juntar quase 300 pessoas, mais de 300 pessoas. Claro que num sistema híbrido, mas é o sistema que funciona melhor após estes 2 anos de pandemia em que estivemos todos atrás de um ecrã. E juntar dois continentes é muito importante. E neste regime híbrido é efetivamente uma solução de compromisso que permite reunir os maiores especialistas nesta área e debater estas questões. Passo a palavra aos organizadores, desejo-vos um excelente evento e não só aos que estão presencialmente, mas também aos que estão à distância e fico também curiosa, eu já tive a ocasião de manifestar, esta área também me é muito cara, porque eu trabalho em sistemas aquáticos, portanto tenho pena de não poder ficar a acompanhar todo o evento, mas seguramente irei acompanhar os resultados finais desta conferência. Portanto, um excelente trabalho e parabéns à organização. Obrigado. Bom dia a todos os presentes, também quem está a ouvir-nos online. No Brasil, acredito que não sejam muitos, ou serão os mais jogadores, pelo menos. Vou dizer algumas palavras, portanto, primeiro cumprimentar os colegas aqui do painel, a professora Ana Lilevo, vice-reitora da Universidade de Aveiro, a professora Lígia Pinto, presidente da APES, a professora Maria Lúcia Silva, representante da AVES do Brasil, e o professor Silva Afonso, presidente da Comissão Organizadora Local. Este painel, além de representar a instituição que acolhe este evento e a quem desde já agradecemos os meios e as condições disponibilizadas, representa as associações responsáveis pelo SILUBESA, que é o Simpósio Luso-Brasileiro de Engenharia Sanitária e Ambiental. Portanto, além da APRH, a Associação Portuguesa dos Recursos Hídricos, são elas a ABES, que é a Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental, e a APES, a Associação Portuguesa de Engenharia Sanitária e Ambiental. Além disso, o professor Silva Afonso, como representante da Comissão Organizadora Local, portanto, aceitou o desafio para presidir a Comissão Organizadora Local, e também agradecemos por isso. E já agora não está presente, ausência de última hora, o engenheiro Mineiro Aires, que presidiu a Comissão Científica. Num espaço de menos de um ano, esta é a segunda vez que tenho a oportunidade de intervir na abertura de um SILUBESA. O último SILUBESA decorreu em agosto de 2021, o 19º, foi organizado pela AVES e decorreu em formato online. Tradicionalmente, o SILUBESA ocorria em anos pares e por isso fizemos o esforço de tentar voltar aos anos pares, que teriam sido afetados pelo efeito da pandemia. E, portanto, é com grande satisfação que podemos agora estar reunidos presencialmente. E talvez por isso, apesar do curto espaço de tempo entre estes dois silubesas, estes dois últimos silubesas, conseguimos mobilizar um número muito significativo de participantes, superando largamente a nossa expectativa inicial. A APRH está envolvida na organização deste simpósio, porque é um tipo de evento que se enquadra perfeitamente na missão da APRH, que é estimular o tratamento de assuntos relacionados com a quantidade e a qualidade das águas, portanto, constituindo um fórum para profissionais de diversas formações e setores de atividade. É esta uma das funções da APRH e foi com este foco que, em novembro de 1982, foi assinado um acordo de cooperação entre a AVES e a APRH, e na sequência desse acordo,
já tem quase 40 anos, a 26, ou melhor, entre 26 e 30 de setembro de 84, decorreu o primeiro silubês. Desde então, regularmente, dois em dois anos, tem alternado entre Portugal e o Brasil, foram realizadas 19 edições deste simpósio. Portanto, estamos a completar os 40 anos de cooperação entre estas associações. Apesar da tentativa de regresso a este formato presencial, mantemos alguns dos aspectos que consideramos positivos que, apesar de tudo, a pandemia nos trouxe, que é a possibilidade de interagir também à distância. E, portanto, durante o Congresso, vamos ter sessões que foram já previamente gravadas e serão disponibilizadas aqui nesta sala, a quem quiser assistir daqui presencialmente, mas também que estão disponíveis por Zoom, no momento em que estiverem a passar aqui nesta sala. Isto exigiu uma capacidade de adaptação, um esforço adicional e, portanto, queria agradecer a todos os envolvidos na organização, nomeadamente o nosso secretariado, pois foi necessário um empenho, uma dedicação grande para conseguir levar a cabo esta tarefa. Durante estes três dias, teremos a oportunidade de acompanhar 19 sessões técnicas de apresentações orais de trabalhos. Temos muitos portas, quer em formato presencial ali naquele corredor atrás, quer em formato online. E temos três mesas redondas com temas que considero bem atuais e que vão ao encontro do tema central desta edição do Congresso, que é água e sustentabilidade ambiental, desafios e ação. O nosso objetivo com este tema foi remeter para um dos pilares da Agenda 2030 da ONU e os seus objetivos de desenvolvimento sustentável. Nesta semana em que decorre a Conferência dos Oceanos em Lisboa, este é o tema realmente presente e atual e, portanto, creio que foi um desafio interessante que a maioria de vocês acolheu e, portanto, a todos os participantes que desenvolveram os trabalhos nesta área, nesta temática e se propuseram a vir apresentá-los neste fórum, também o nosso obrigado. Um obrigado especial também aos intervenientes das mesas redondas, que irão debater os seguintes temas, portanto nós temos três mesas redondas, uma por dia. Já a seguir a esta sessão de abertura teremos água e os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, impacto das alterações climáticas no ciclo urbano da água e nas regiões costeiras. Amanhã teremos ciclo urbano sustentável da água, ciclo urbano da água, eficiência hídrica, edifícios zero água e drenagem urbana sustentável. E na sexta-feira, nexo água, alimentação, energia, falando de nexo água e energia, água e alimentação e a recuperação de nutrientes. Portanto, desta forma, tenho a expectativa que durante estes três dias se possam assistir a discussões interessantes entre os diversos assuntos que envolvem o tema da engenharia sanitária e ambiental, de forma a que o evento deixe um contributo para o futuro. Sem enumerar ninguém em particular, queria realçar novamente o trabalho desenvolvido por todos os envolvidos na organização, incluindo também todas as entidades que apoiam o evento e os nossos patrocinadores, nomeadamente a Politege, a Oli, a EPAL, a Saninduza e a Waterwise System, cujo apoio financeiro é importante. Primeiro, parabéns a todos os envolvidos. Desejo que estes três dias de trabalho corram de forma proveitosa, permitindo a partilha de conhecimento, o desenvolvimento de conhecimento científico e também das relações que facilitam novas oportunidades e desafios. Portanto, meus votos de bom trabalho a todos. Bom dia, senhora vice-reitora Ana Lulebo, professor Carlos Coelho, presidente da APRK, minha querida Maria Lúcia, da APES, e o professor Silvio Alfonso, presidente da Comissão Organizadora e caros colegas, principalmente. A realização deste evento entre estas três associações, a APES, a APES e a APRK, tem sido sempre uma oportunidade para pensar os desafios do setor das águas, para rever colegas e para aprofundar os laços que unem estas três associações desde há alguns anos. A partilha que se desenvolve ao longo das várias reuniões preparatórias destes eventos é sempre um momento que nos permite refletir sobre a transversalidade dos temas, nas suas origens e nas suas possíveis soluções, assim como na transversalidade espacial desses temas, cruzando o Atlântico e indo até ao Brasil, ou vindo até Portugal. O setor das águas em Portugal e no Brasil tem sido naturalmente bastante distinto, quer pelo enquadramento regulatório, quer pelas formas organizacionais que assume, e tem que responder naturalmente a desafios distintos também pela especificidade dos dois países.
No entanto, os desafios de longo prazo são semelhantes e esse é a sustentabilidade. A sustentabilidade não pode ser apenas focada no pilar ambiental, mas também nos pilares económicos e social, e eu atreveria também a dizer cultural. E cultural porque muitas vezes as boas soluções ficam no papel, ficam no estudo de ensaio e falta a adoção das boas soluções, e isso muito depende da cultura, quer dos países, quer das instituições, e na capacidade que eles têm para adotar as novas soluções, os novos modelos, os novos processos. Nesta dimensão, é a minha opinião que as nossas associações, que reúnem académicos, que reúnem empresas, que reúnem prestadores de serviços, que reúnem cidadãos interessados no tema, são associações que se podem constituir como pontos focais para esta transformação. O âmbito da APESP, Engenharia Sanitária e Ambiental, foca-se no espaço urbano e na sua relação com o espaço não urbano, onde as atividades dos fluxos da água se interpretam com as de outros setores de atividades na resposta aos desafios de sustentabilidade e agora na moda a circularidade também. Os desafios europeus nesta dimensão são ambiciosos, mas são também inspiradores. Centram-se na qualidade da água, na preservação dos ecossistemas, espaços verdes nas cidades, alimentação mais saudável, empregos mais verdes e diríamos também mais azuis, em empresas também mais verdes e também mais azuis. Destaco aqui a missão das nossas associações na preservação dos ecossistemas. Como disse o meu colega Carlos Coelho, neste momento em que está a Conferência das Nações Unidas sobre os Oceanos a ocorrer em Lisboa, os proponentes desta conferência dizem, exortam os líderes mundiais e todos os decisores a aumentar a ambição, a mobilizarem parcerias, a aumentar o investimento em abordagens científicas e inovadoras, bem como a empregar soluções baseadas na natureza para reverter o clima dos oceanos, da saúde dos oceanos. Sou daqui para mim muito clara a importância que o setor das águas tem nas prioridades europeias, nacionais e claramente mundiais, e o papel das nossas associações. Caros colegas, a missão da APESP faz-se todos os dias, nos temas que escolhemos nos nossos encontros, nos eventos, nos temas que publicamos na nossa revista Águas e Resíduos, e faz-se dois em dois anos na organização do CILUBES. Termino agradecendo aos associados da APESP, da APRH e da ABES, os que aqui estão, os que nos acompanham online, os que nos acompanham não hoje, mas todos os outros dias do ano. Agradeço-vos, portanto, a vós, confiaram em nós para organizar este programa e desejo a todos uns dias de trabalho frutuosos e que destes dias fiquem gratas memórias para daqui a dois anos revermos novamente no próximo, se houvesse. Bom trabalho. Muito obrigada. Bom dia a todos e todas. E cumprimentando a professora Lígia, o professor Carlos, a professora Armando e a professora, eu cumprimento a todos os presentes e os participantes online nesse CILUBES. A ABES, na Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental, valoriza muito a parceria com a APESP. E nós vemos no momento desse CILUBES, desde 84, como disse o professor Carlos, e ele é um evento consolidado, de sucesso, de prestígio, reconhecido. É um espaço privilegiado que nos permite compartilhar conhecimento entre a Portugal e a ABES. E como diz a professora, talvez podemos ampliar com alguns países da língua, outros países da língua portuguesa. É uma esperança. A gente busca, esse evento vem buscando contribuir muito com a solução de atender o desafio da universalização do sistema de saneamento. É um problema grave em vários países do mundo, o acesso ao serviço adequado, de qualidade e condições de equidade, tendo como referência o objetivo de desenvolvimento sustentável e, no nosso caso específico do Brasil, as metas do novo marco regulatório do saneamento. A ABES valoriza esses nossos eventos e, como disse o professor Carlos, em 2020 não foi possível, a pandemia nos impossibilitou a realização em Recife do 19º CILUBES. Com esforço das três associações, nós realizamos em 2021 um evento totalmente online e hoje estamos aqui realizando esse evento híbrido,
que nos trouxe umas novas formas de realizarmos eventos, que eu acho que talvez vá se manter alguns dos ganhos, se é que teve ganho da pandemia, tenha sido esse. A parceria da ABS pretende, junto com a BRH e a Associação Portuguesa de Engenharia Sanitária e Ambiental, realizar em 2023, não, 24? 24. Ainda está falando, 24. Então, eu tremei aqui, eu não gosto de falar. Treinei, não sou professora, não gosto de falar, mas estou aqui, treinei. Bom, então, em 2024, nós pretendemos, no Nordeste brasileiro, provavelmente em Recife, realizarmos o 21º, e contamos, então, com a presença de todos. Se Deus quiser, isso será um evento presencial, com alguns espaços online, que eu acho que essa, como disse o professor Carlos, é uma modalidade que veio para ficar. Bom evento a todos nós e passamos ao professor Armando. Eu também. Senhor vice-reitor da Universidade de Aveiro, caro presidente da APRH e da Comissão de Engenharia Internacional, professor Carlos Coelho, caro representante da ABS, engenheira Maria Lúcia de Silva, cara presidente da APES, professor Lígia Pinto, prezados participantes de Portugal, do Brasil e de outros países da lusofonia, caros convidados. Começo por dizer que foi com muito gosto que aceitei este pedido para ser presidente da Comissão Organizadora Local, porque, além de ser, enfim, docente desta casa, sou fundador da APRH e o primeiro membro da Região Centro. O que tem da APRH, 45 anos, já é uma confissão que não costumo fazer, porque denuncia logo a minha juventude, não é? Mas enfim, desta vez. Mas foi com muito gosto, então, que aceitei este desafio que puseram. Bom, então, em nome da Comissão Organizadora Local, duas boas-vindas a todos os presentes aqui em Aveiro, para esta 20ª edição do Silvestre. Este simpósio Luso Brasileiro de Engenharia Sanitária e Ambiental, dedicado ao tema geral, água e sustentabilidade ambiental. Desafios e ação, um tema que remete para os importantes pilares da Agenda 2030 da ONU e para os seus objetivos, os chamados ODS, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Foi organizado pela primeira vez em 1984, este simpósio, que tem uma tradição por tantas décadas na aproximação do meio técnico e científico do uso brasileiro, e que é organizado pela APRH, Associação Portuguesa de Recursos Hídricos, pela APES, Associação Portuguesa de Engenharia Sanitária e Ambiental, e pela ABS, a Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental. Condicionada ainda pela pandemia de Covid, este 20º Silvestre decorre em formato híbrido, com apresentações online e presenciais, comunicações e posters selecionados pela Comissão Científica. Salientar o elevado interesse que este evento suscitou na comunidade técnico-científica de Portugal e do Brasil, tendo a organização recebido perto de 300 manifestações de interesse para a apresentação de trabalhos, sem limitar presencial. Subdividido em 6 temas específicos, o Silvestre irá promover a sua reflexão e debate através de 3 mesas redondas com especialistas convidados e 19 sessões técnicas de apresentação de trabalhos dos participantes e ainda através da apresentação de postas que já referi. Gostaria de agradecer a todos os autores a sua participação e as suas contribuições enriquecedoras para este simpósio. Gostaria também de reconhecer o trabalho dos demais membros das comissões organizadoras local, internacional e na pessoa do seu presidente, que infelizmente não posso estar presente por motivos imprevistos de última hora, mas em casos Mineiro Aires. Agradecer a todos os membros da Comissão Científica o seu apoio, sugestões e o trabalho de revisão, contribuições que foram fundamentais para o sucesso do evento. Por mim, por fim, também gostaria de expressar a minha gratidão a todos os patrocinadores. Aqui foram mencionados, mas repito, a Politec, a Olinha, a Sanindusa, a EPAL, o Waterwise System, pelo apoio financeiro que permitiu consolidar a iniciativa. Muito obrigado a todos e bom trabalho. Só uma palavra antes de dar por encerrada a sessão de abertura, em termos mais de operacionais. Portanto, nós temos aqui as mesas redondas nesta sala, temos sessões técnicas presenciais no segundo piso, subir aquelas escadas ali, aqui do lado esquerdo. As sessões técnicas online podem visualizá-las aqui ou aceder por Zoom em qualquer local. Teremos almoços na cantina do Crasto,
que, portanto, quem sai deste edifício tem que atravessar a ponte pedonal e são cerca de 10 minutos a pé, mas sairemos todos em conjunto, portanto será fácil chegarmos lá. Teremos, ao fim do dia de hoje, quando acabar às 6 horas as sessões técnicas, teremos aqui um pequeno, uma pequena recepção de boas-vindas, portanto aqui no átrio do Complexo Pedagógico. E amanhã, para os que estão inscritos, haverá o jantar de congresso, que inclui saída de autocarro aqui. O jantar decorrerá na Vista Alegre, no restaurante do Hotel Montebello. Creio que serão estas para já as informações principais. Quem quiser aceder à internet poderá aceder conforme ali indicado, portanto tem essa disponibilidade também, e creio que em termos para já operacionais é isto. Portanto, vamos ter um intervalo de café um bocadinho maior do que estava previsto. A primeira sessão será a mesa redonda 1, que inicia aqui às 11 horas. Não sei se queria uma questão. É do nome. Ok. Pronto. Ok. Chegamos então à sala de abertura. Obrigado. Portanto, bom dia a todos. Cumprimentar a assistência, cumprimentar os colegas de mesa. Farei um pouco mais à frente uma breve apresentação. Primeiro, um agradecimento à Associação Portuguesa de Recursos Hídricos, presidente da Comissão Organizadora, ao professor Silva Afonso. Foi o primeiro responsável de eu estar aqui, ao quadrado. Primeiro porque foi o meu primeiro docente de hidráulica e, portanto, a primeira responsável, e agora por estar aqui também. À direção da PRH atual, nacional, o Carlos Coelho, também o envolvi, vim cá buscá-lo para uma direção do Núcleo Regional do Centro. Cumprimentar os ilustres palestrantes, o Sr. Engenheiro Pimenta Machado, o professor Carlos Borrego, o professor Filipe Duarte Santos, que penso que daqui a pouco entrará connosco. Infelizmente foi apanhado pelo bicho e estará à distância, e o professor Joaquim Postas Martins. Este 20º Silubeza 2002 é uma organização conjunta da Associação Portuguesa de Recursos Hídricos, da Associação Portuguesa de Engenharia Sanitária e Ambiental e da Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental, a APES. Tem problema, obviamente, a água e sustentabilidade ambiental, desafios e ação,
e teria uma mesa de redonda, obviamente, com o tema água e objetivos de desenvolvimento sustentável. Teria que ter, e tem. Portanto, então, parabéns por terem organizado esta mesa redonda. Deixem-me meter aqui uma, como é que se diz, uma dica. Infelizmente, para os brasileiros e para nós todos, Aves não está cá, e eu acho que durante algum tempo, quando estive na direção da APESB, tentei com a APRH juntarmos as associações, que acho que era algo extremamente útil, mas enfim, o Brasil, sabem a diferença entre a ABES e a ABA, penso que é assim, a Associação Brasileira, e portanto, sim. Bem, os oradores, obviamente, que estão, são subejamente conhecidos e por si só são uma garantia que este tema será tratado com mais elevada qualidade e com distintas visões que, num todo, são integradoras e espero que sejam integradoras para uma temática depois na discussão. O tema, além, muito importante, é de uma atualidade cristalina. É quase como a água. Estamos a falar de água, esperemos que ela se mantenha assim. A situação do país no que respeita ao estado das reservas hídricas, só para introduzir um pouco o tema, por exemplo, das 60 albufeiras monitorizadas, 10 apresentam reservas superiores a 80% do volume total, 12 estão com valores abaixo do volume total em 40%. O armazenamento de água na bacia do Mondego apresenta-se inferior às médias de armazenamento desde o período de 91 a 2021, exceto, portanto, em maio, só o Mondego é que não apresentava valores com esta magnitude. A questão, obviamente, é tão atual, eu fui apanhar aqui algumas das alterações climáticas. As disponibilidades de água em Portugal reduziu-se 20% nos últimos anos. Anúncio da Agência Portuguesa do Ambiente. No público de ontem, a seca em Portugal exige política permanente para gerir a água, diz o Ministro do Ambiente, no fórum ou na conferência sobre os oceanos. Portugal continental em seca severa, também dia 28, extrema. O continente está em cerca de 97,1% do território seco e a situação agrava-se. A ministra da Agricultura, Maria do Céu Antunes, disse hoje no Parlamento que o despacho que reconhece a seca severa extrema em quase todo o país foi assinado na quarta-feira e, portanto, obviamente, temos condições para ter um tema como este, com uma discussão aprofundada. E, nesse sentido, temos, de facto, aqui um painel que, como já referenciei, são quatro oradores e a pedir que depois, mais à frente, o tempo que íamos alocar, porque é importante também termos discussão com a assistência. Obviamente, tenho uma pequena, embora sejam mais que conhecidos e reconhecidos, quer nacional, quer internacionalmente, lia um pouco um resumozinho do currículo. O engenheiro Pimenta Machado é licenciado em Engenharia do Ambiente, aqui por esta casa. Possui uma pós-graduação em Engenharia do Ambiente na Universidade do Porto e um mestrado de Administração na Universidade Católica. É vice-presidente da APA. Tem exercido funções diversas de administrador regional de bacias, presidente do Conselho de Administração da Polis, etc. É autor ou coautor de várias publicações técnicas na área da gestão dos recursos hídricos, tendo participado em vários seminários, conferências nacionais e internacionais. Bem, obviamente, ainda por cima aqui, o professor Carlos Borrego é dispensa apresentações, mas como temos também colegas brasileiros,
acho que é bom reconhecer e agradecer muito a participação do professor Carlos Borrego. O professor Carlos Borrego é professor catedrático jubilado da Universidade de Aveiro, de Engenharia do Ambiente. Foi o fundador, foi vice-reitor, foi ministro do Ambiente. Desafiou-me para fazermos um sistema em alta há muitos, muitos anos. Trabalha há mais de 46 anos nos desafios do ambiente, representa Portugal em vários comitês nacionais e internacionais, tem mais de 40 anos de experiência em consultoria profissional. Além de tudo isto, a sua investigação e inovação foi apoiada ao nível da Fundação de Ciência e Tecnologia, da APA, da Agência Nacional de Inovação, de projetos comunitários, com um orçamento, vejam, que excede os 40 milhões de euros. Foi investigador principal em 72 projetos de investigação, em 72 projetos de investigação, 21 teses de doutoramento, 34 mestrado, ensinou mais de 3 mil alunos. Portanto, se se queixarem que não há ensino de engenharia do ambiente em Portugal, estão enganados, só o professor Borrego formou 3 mil alunos ao longo deste tempo. O professor Filipe Duarte Santos é naturalmente mais uma pessoa que dispensa apresentações, é professor catedrático convidado da Universidade de Lisboa, é licenciado em Geofísica e doutorado em Física Nuclear, foi diretor do Instituto de Meteorologia de Portugal. É professor convidado em várias universidades dos Estados Unidos e da Europa, integra o Conselho Nacional de Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, é membro da Academia de Ciências, coordena e participa em vários projetos de investigação, nomeadamente o CIAM, publicou cerca de 120 artigos em revistas internacionais com arbitragem, quer na área do ambiente, física e astrofísica, referiu inúmeras conferências. O professor Joaquim Fossas Martins é engenheiro civil, mestre e doutor pela Universidade de Newcastle, é professor associado com a agregação da Universidade do Porto, é diplomado em direção empresarial por uma universidade espanhola, é secretário-geral do Conselho Nacional da Água, foi secretário de Estado do Ambiente e do Consumidor, foi presidente do Conselho de Administração das empresas, nomeadamente, mais importante, porque é a mãe de todas as outras, não é? As Águas de Portugal, e também já agora organizou e pôs a funcionar de uma forma exemplar as Águas de Gaia, que são um exemplo, um caso de estudo. Foi vice-presidente da Câmara de Gaia e é autor de uma centena de publicações em revistas técnicas e científicas, cerca de 50 projetos e 4 livros. Bom, eu agora, obviamente, dizer assim, espero ter o bom senso de não estragar as apresentações deste senhor. Mas para não estragar as apresentações, porque, como, de um modo geral, já todos ouvimos estes senhores, ia-lhes pedir que tentássemos fazer cumprir com o tempo de apresentação de cerca de 20 minutos. Como o senhor engenheiro Pimenta vai ter que se ausentar a seguir à sua apresentação, abrimos um pequeno período para questões e depois continuávamos e, no final, gostava que se estabelecesse um diálogo com a assistência, porque o interessante deste tipo de ações e de intervenções é um bocado o diálogo, porque um pouco o que pensam já todos nós sabemos, mas é com base depois num diálogo que isto é importante termos. Portanto, dava a palavra ao engenheiro vice-presidente da APA, ao senhor engenheiro Pimenta Machado. Traz-o, por favor. Tem que passar para a letra.
Eu posso passar a ver? Ajuda? Com certeza. Então, é só com ajudar. Portanto, agora os 20 minutos também. Posso falar daqui, se calhar é melhor, não? Conseguem ouvir? Muito obrigado, bom dia a todos, por apresentar a vossa história do painel. Gosto enorme de ter aqui gente que sabe muito da água. Muito obrigado. Cumprimentar a gostar deste painel, uma honra enorme, a gente sabe muito sobre a água, sabe tudo, ele sabe tudo sobre a água. Sou lá nos presentes, tenho alguns amigos, deram 15 minutos, e vou para o respeito aos 15 minutos, e hoje tenho que ir para a questão do Leto, tenho lá para o Instituto de Questão do Leto, e uma inveja, ao final do ano, seria não tão fácil. A falar sobre a água, é verdade. Então, o melhor falar, falta água. Bom, eu preparei um pouco a apresentação, no fundo ela tem um bocadinho sobre aquilo que é os desafios da cidade no contexto de alterações climáticas. O tema da seca, a costeira, as cheias também, e preparei um bocadinho a apresentação que os convido a seguir. Vocês não vão conseguir ver a apresentação. Bom, já falo um bocadinho da nota, mas temos aqui também brasileiros, não é? Aquilo que é o modelo de conservação da água em Portugal. Em Portugal, a Autoridade Nacional da Água é a Agência de Proteção do Ambiente, sediada em Lisboa, e depois está o FEM, no território, nas 5 regiões, estruturas regionais, designadas à IRGAS, e aqui aquele conceito de gestão por uma cidade. Então, em cada região, nas 5 regiões, Norte, Centro, Tejo, Alentejo e Algarve, temos as IRGAS, uma das centrais de regiões hidrográficas, que têm todas as competências em matéria de gestão da água, seja de planeamento, de gestão, fiscalização, produção, de infraestruturas, enfim, todas. A gestão nacional, e depois ela está representada no território em 5 regiões. Este é o modelo, se quiser, de populações, e tem todas as competências. Aproveito para cumprimentar o professor Filipe Duarte Santos. Professor, um abraço para si, uma boa recuperação. Bom, já agora uma nota mais. Em Portugal, que água que nós consumimos e quem é que consome? Nós aqui no continental consumimos 6 mil hectares cúbicos por ano, que é uma coisa equivalente a 2 alqueões. Estes são os nossos consumos. Exatamente. E quem são os setores? O setor que mais consome água é a agricultura. E estes são os instrumentos fiscais nossos, aliás, foram utilizados ontem, no concurso ontem lançados, já que alguns desistiram, lançámos a primeira sessão pública dos planos de estabilização do gráfico, portanto, estes números já estão utilizados, dados de óbvio. Portanto, a agricultura pesa neste consumo 74%. É, obviamente, o setor por excelência que mais água consome. A seguir, o setor urbano, se é um bocadinho, os últimos números que eu tinha, 19%, agora é 14%, e a seguir, o setor industrial aumentou também. E o valor ali é 11%. Se quiserem, são estes três grandes setores: agricultura, setor urbano e indústria, aqui no sentido. Pois, enfim, há ali questões, outros turismo, outras entidades e outros setores, pensam menos. O número que nos faz pensar. Ali, aquele que ia descer ali, aquele ponto da cidade ali, aquela mais. Se não conseguem ver, sou professor, vossos Martins. Não, mas aqui daqui, tirar para achar aqui para as pessoas perderem. Não, não. É o 3. É perfeito, não é? Era suposto ir para baixo, isto já está. Bom, há ali dois dados muito importantes. Já agora uma nota que é muito relevante. Nós, a nível nacional, o consumo de pé capita por cada cidadão é da ordem dos 136 litros de habitante dia, dados do ESA, sendo que aquilo que é recomendado pelo ONU é 110 litros de habitante dia. Então, se liga o quê? Nós estamos a consumir água. Em média, superar aquilo que é os valores de referência. Outra nota, também é muito relevante, mas faz pensar a todos, temos um contexto sério, já falei sobre isso. Água não faturada, e aqui a água que é mesmo não faturada, chamada as perdas comerciais e as perdas físicas, no contexto nacional, perdemos valor não faturado, são 236 hectares por ano. É mesmo muita água. Ao menos isto tem perdas físicas e perdas comerciais. Na agricultura, as perdas têm um número ali para chocar, um bocado discutível. Nós, na agricultura, temos uma grande dificuldade, até que medimos tudo. Eu também quero falar. Na agricultura,
hipóteses numas é tudo estimativo. Medimos pouco e temos que medir mais. O valor que nós estimamos é da hora de nos sermos. E agora, só para mostrar aqui, aquilo que eu penso por região geográfica. Agora, por colocar para 25 regiões geográficas. Cabo Abre e Lessa, lá em cima. Minho, Cabo Abre, Lessa e Douro, que é a primeira geográfica norte. Centro, podem ver, estão ali as outras regiões geográficas. Podem ver que na RH5 é o Tejo, onde o maior consumo do setor agrícola, com aquele pico de 1.400 hectares cúbicos. No setor turístico, pesa mais é a região do Algarve, razões óbvias, não é? No setor urbano, a região pesa mais é a RH5, é o Tejo, e aqui também por razões óbvias, onde há mais gente, não é por maior consumo do setor urbano, e o industrial, aqui, é nesta região da RH4, o Mondego. E porquê? Sabemos todos no Mondego, então o Mondego, tem lá duas grandes papeleiras, não é? Tem grandes consumos de água, então tem um peso muito expressivo. No setor industrial. Também é tirar alguns números também para descrever aqui a situação. Mas, se nós falar da fé, três notas muito claras. Primeiro, dos 10 anos mais cedo, 8 foram depois dos anos do governo. Estamos a pensar sobre isso. Mas, este ano, 2022, é o segundo ano mais cedo de sempre. Desde que há registro, isto é, desde 1931. Vai pensar. Mas, nós, dos últimos números, isto é, se quiser, na década, enfim, dos últimos 20 anos, há uma tendência de crescente da precipitação na ordem dos 20 milímetros por década. Mais ou menos os números que nós temos descritos. E, obviamente, isto reflete aquilo que é a reposição das nossas alvas. Mas, um dado, tem aqui dois dados muito curiosos. Esta são aquilo que são os escoamentos. Podem ver aqui, eu tenho ali três períodos: 31 2016, 46 a 81 e 82 a 2016. Podem ver aqui os três períodos, claramente, mesmo a norte, claramente uma descida, uma redução da precipitação, escoamento, neste caso aqui, de escoamento, em todas as regiões hidrográficas, obviamente era mais forte. Nas regiões mais a sul. Mas nota claramente, obviamente, há escamentos, há menos precipitação na ordem dos 20% e 30%. Disse lá, podemos discutir se é 25%, se é 20%, 19%, podemos discutir tudo. O que nós podemos discutir é a tendência de redução da precipitação. Isto é que é indiscutível. E há um tema muito importante: Portugal. Como sabe, Portugal partilha com a Espanha cinco grandes regiões geográficas, vai-se para a norte, Lima, Douro, o Tejo e o Guadiana. Obviamente, torna Portugal mais demorável. Nós dependemos da Espanha de mais de 160% da água de recursos hídricos em Portugal por bem de Espanha. Obviamente, provoca aqui uma pressão crescida e uma maior vulnerabilidade. É uma questão muito séria. Até que Espanha está a passar um ano muito difícil no conjunto das regiões de dados que partilhamos. Eu vou ver ali aquilo que é a definição do livro das bacias internacionais. Lá em cima, no Lima, no Douro, Tejo e Guadiana, há claramente também aqui, na parte espanhola, uma redução da precipitação, obviamente, o que causa é que uma pressão da crescida só em Portugal. Dados da seca deste ano. Reparem, dados de junho, fresquinhos, 15 de junho. Nós, em 15 de junho, 66% do país está em seca extrema. Seca, entre nós. 34% em seca severa. Mas se eu quiser, aquilo que é a água retida do solo, há aqui duas regiões de Portugal muito claras. Eu costumava dizer, já agora vou mudar um bocadinho de discurso, eu costumava dizer antes deste marco, que Portugal tem duas realidades. Há ali uma linha de Portugal que o Tejo define o sul, ou é Tejo ao lugar mais cedo, e a norte do Tejo, mais um, que está o centro e o norte. Então já estou a mudar um bocadinho de discurso. Para bem, neste mapa aqui, podem ver que, obviamente, a questão do sul do Tejo mantém-se, mas há lá em cima um cantinho, que se chama Nordeste, transmontado, com problemas muito sérios. E temos mesmo este ano. Estamos aflitos. Não sei se lembram JTM, mas não sei se aqui há o JTM, mas no Porto de manhã também tem o JTM, e hoje vem do Porto, tem uma coisa boa, agora muito mais a sul, e o JTM, que vem o José de Câmara, falta da fé, e eu disse, olha, não tenho água aqui em São Bárbara, é a oferta de alimentos da Alfa da Fé, e estamos aqui com o José
Nacional de Coronavírus. Isto é fazer o quê? Este cantinho lá em cima de Trás-os-Montes, que se prolonga até ali a Pena Matoa, é uma zona terrível, com problemas muito sérios, podem ver ali. E este ano vamos ter aqui um problema muito complicado, também quer a sul, mas muito também ali na zona do Nordeste. Ponto de vista seca entre nós, se há algo que eu tenho as minhas alfeiras, para ver aqui, tem ali os vermelhos ali, e a plataforma também tem o azul, mas aqui o vermelho significa que a água está, a alfeira está muito baixa, abaixo de 20%. Temos lá em cima a norte, o Lima, o Lindoso, aquela alfeira que todos nós conhecemos, muito importante do ponto de vista da energia, está com 15 a 6% de boa, enfim, vai variando muito. Está aquele vermelho ali, muito abaixo da média, muito abaixo da média, a média é na ordem dos 35%. Está em 18%. Recordo, nós estamos a entrar no verão, as alfeiras estão quase cheias. Muito próximos disso, que estão vazias, tá? Isso é uma grande preocupação, do Lima. Temos lá embaixo da bravura, naquela ponta do guardamento do Algarve, aquela alfeira, que também tem ali 3, 4 municípios muito relevantes, que é Vila de Visto, Largos e da ICB em Alto Sul, também está muito baixa. No geral, os valores são baixos da média, com duas exceções honrosas. No Douro, agora no Douro, esta leitura, quando temos dados em médios, no fundo, não mostra aquilo que é, muitas vezes, aquela, algumas situações que nos preocupam no Dono Ipacuá, que é a Alfredo Vila Templácio, que está ali em Sabacete, que está muito baixa também. E o Mondego, então, o Mondego está sempre na média, o que é uma boa notícia, o Mondego está mesmo na média, tanto é que nós temos por exemplo, uma restrição, e agora ela foi retirada. Dados da seca deste ano. Este é o duro, pode dizer que aproveitamos que a Alfredo está muito baixa, precisamos em um trabalho muito. Isso não tem que ser rápido, precisamos de um trabalho, aproveitando que as alfeiras estavam baixas, andámos ali para a alfeira, que é mesmo assim, este é um bloco, estamos até um carro, estava lá há mais de 20 anos lá depositado, estamos um carro à alfeira, e um avião, um hidroavião, né? Ali na alfeira do Alfeira, no cabo do Alfeira, estou ligando a imagem, aproveitámos ali para as alfeiras. Agora, que resposta é que nós temos em cima da mesa para nos adaptar a esta nova realidade, com vista de chão? Das secas e das nossas disponibilidades. Várias respostas. Toda a procura. Aqui é preciso muito aquilo que é, no fundo, sensibilizar quem usa, nós enquanto consumidores, para colocarmos água. Esta é a mensagem muito clara. Deve estar a ser as campanhas agora, até o dia 17 de julho, quando estejam atentos, as campanhas estão quase a ser fechadas e vamos lançar uma campanha na televisão, nos jornais, localmente também, para, no fundo, sensibilizar a população para consumir menos água. Do lado da oferta. Três respostas. O lado que está na eficiência não é aceitável num país que tem problemas sérios de escassez de água, diria mesmo estruturais, tínhamos perdas, eu vou começar pelo setor urbano, da ordem dos 50-60%, ainda há isso, ainda há, sublinho, ainda há. Eu estou a falar de perdas físicas, não são perdas físicas. E também, na cultura, temos regadios muito eficientes que os temos, mas temos mesmo. Mas temos outros que têm perdas na ordem dos 50-60%. Eu sou um caso muito particular, que é o do Mira em Santa Clara, ali na zona de Almira, que é muito noticiado e mediatizado. Aquele regadio, o resto da Clara está, cada vez dos anos, juntos em quartos, ela tem baixado sempre, sempre. Há ali um setor agrícola muito poderoso, muito forte, muito ligado àquilo que são as estufas. Mas a verdade é que a Alveira tem de descer. Ele desceu a construir nos anos 50, gravítico, e tem perdas na ordem dos talenotes, na zona que estamos aflitos. Então, era nos 75%. Claro, na altura que se deu os sistemas, foi tudo uma lógica de poupar energia, porque a água vinha em abundância. Portanto, esse foi o conceito dos anos 50. Obviamente, agora temos, qualquer um exemplo de construção, é um sistema, obviamente, sob pressão, perdas muito baixas, feito no outro contexto. Portanto, o que temos de fazer é o lado da eficiência. Esta é a mensagem mais clara. Mas depois também vamos, enfim, arranjar aqui novas respostas. Novas mesmo, como é a APR. A APR são águas de reutilização, no fundo, olhar para as águas iguais das hectares, com tratamento adicional e pouso de autotáveis. Vamos contar uma história interessante a mim. Nós estamos no Algarve a fazer o plano de região de defesa hídrica, em 2019, muito aflitos com a água no Algarve, para aumentar a população. E eu vi com os meus olhos a lavar a caixa de risco, claro, que eu devo. Mas não faz sentido. Quando não temos água de nova feira. E, portanto, vamos agora aqui encontrar, no fundo, usar a APR, a ondas hectares, com tratamento adicional, pouso de autotáveis. Seja levar ruas, cartões de risco, regais jardins, lavagem de equipamento, é um bocadinho, vamos apostar nisso. E temos alunos até com algum interesse, já direi sobre isso. E apostar também na área do mar, na questão de dessalinização. Aprendi uma coisa que não sabia, Portugal foi o primeiro país europeu, eu não sabia disso, só há dias nos Açores, neste tipo de Açores, para saber isso. Foi o primeiro país europeu a saber
que voltamos à primeira central de destabilização, até o sistema da Rosa Inversa, que foi, foi Porto Santo, não, foi a primeira no contexto do PPP. No Algarve, no âmbito do plano de defesa hídrica, está com curso, não está com curso, não, já está em projeto, a primeira grande central de destabilização, que está no Algarve, e eu espero muito, a partir daí, aprendemos com isso, e ao vivo, que o custo mais elevado, custo mais elevado em energia, ela vai ter energia renovável, o trabalho está em curso, e eu creio que, correndo bem, porque ele há de ser, em algumas situações, pode ser usado. Mas também interligações de sistemas, em que o Alqueva é por excelência o caso do sucesso. Se houvesse o Alqueva, temos o Alentejo, que é um dos fluidos que para o setor do mar, e aplicam, sinceramente, está tudo interligado com o conjunto de Alfeiras, e também novas barragens. Novas barragens. Eu vou contar com a tolerância do valor, mas eu vou ficar despachado. Novas barragens. Nós não temos luta à luta de justiça. Normalmente é podemos fazer novas barragens. Não, uma coisa temos que aprender. Nós temos, não é por falta de ar, nós temos o resto, não tem água. E essa é o que temos que comprar. Eu percebo que há uma seca, põe os seus autarcas, um bocadinho de país inteiro, pedir, temos barragens. As barragens estão vazias. O problema não é falta de ar, mas não temos água nas barragens. Então tem que ser vendo avaliado e encontrar esta situação. APR, dois números de rápido, no fundo é o trabalho que estamos aqui a fazer, correto com o tópico. Este é um momento de sentir em Lisboa, muito diplomático, mas muito bonito. Isto é, a partir da Itália de Gadolas, estamos a arrancar os jardins do Parque das Nações, são 1.200 metros por dia, está a funcionar, podem vir visitar, trabalho exemplar. Temos também no Algarve, já arrancaram dois campos de golfe, eu hoje acordei com a notícia do lado esquerdo, que querem pôr todos os campos de golfe a ser arrancados com a APR, enfim, já estão atrasados. Nós, no Algarve, já arrancamos dois campos de golfe, vamos duplicar para 4 no final deste ano e queremos chegar ao final de 2025, na altura que temos o plano de ausência aprovado, usar o outro desculpe, temos este grande objetivo, arrancar todos os campos de golfe, o trabalho está em curso, temos desafios, obviamente há questões de transporte, há questões para resolver. Esta é uma forma de inovadora dos problemas da crise falta de água. É olhar para uma região, o caso do Algarve, um caso espetacular. O que é que nós fizemos? O trabalho feito em 2019, entre a APA e a Pegada, a Pegada é da agricultura, trabalhamos conjuntamente, fizemos um plano. Eu tenho três, quatro coisas inovadoras. Primeiro, arranjamos toda a região. Segundo, foram convocados todos os utilizadores que participaram no processo. E com duas máquinas muito claras, prestar eficiência e encontrar novas origens de água, no caso particular, a APR e a desalinização. Está em custo a financiar o PRR, temos sorte, fizemos o plano. Queremos uma crise pandémica, na crise pandémica aparece o PRR, ou encontramos fonte financeira, são 200 milhões de euros que vão ser colocados para a gestão de Algarve, sem custo, fizemos aqui uma grande expectativa. Mas não é só nas alterações climáticas, não é só sobre seca, também são questões de água a mais. É verdade, e aqui, Montenegro em particular, o professor que o professor conhece bem o caso, como sabem, nós temos um plano fundamental, os PGRs, para as risco de inundações. Estamos agora, vamos iniciar no dia 2 de julho, a primeira apresentação pública do segundo ciclo de planeamento, com um contexto diferente. Nós temos 63 zonas críticas, zonas ameaçadas por cheias, seja do interior e também do litoral, são 63, no passado era 22, o processo está em curso, participa. Isto é um exemplo de Mondego, isto é o que aconteceu em 2019. Mondego é um rio difícil, que é mesmo isso, muito difícil. Cheias já estão mais cheias em 2017 e outras. Eu acompanhei esta em 2019, tenho uma pequena curiosidade. Nesse dia, no dia 19 de dezembro, estava eu no Algarve a falar para as estações municipais, dizendo vocês aqui não há água, afinitos, via para Norte, para a minha cidade do Porto, para em Coimbra, o mundo ia reventar no dia seguinte ou mesmo. Este mês, foi em 2019. Água mais, tivemos três tempestades, num dia chegou mais do ano inteiro, não, nem da semana chegou mais do ano inteiro, e arrebentou onde eu tive. A sorte é que ele arrebentou para o lado direito, se tivesse arrebentado para o lado esquerdo, era para o mundo certo. Mas fui mostrar esta. Esta nota sobre isto, mas também a região costeira. Portugal, ali por Cascoeira, gosta de falar disto. Quando nós em Portugal tem um número, obviamente, como sabem, dentro de toda esta faixa de portugueses são cerca de 20 quilómetros, está exposta a traduzir os vírus intensos, obviamente potenciados pelas alterações climáticas, mas não um número. Nós já podemos falar em território, isso mesmo, em território, qualquer coisa como 12,2 quilómetros quadrados, que é qualquer coisa como 1.700 quilómetros. A área que já se pode tomar, o mar já ganhou. Qualquer nível que vai ter que utilizar a nossa área, é verdade, este é o efeito do processo induzido. Tem ali duas imagens, aquilo é norte, só vai tomar, pode ver ali, está de 105,29, aquele recuo da nossa costeira. E aqui em João Cedo é a região do país mais elevada. Qual é a resposta para isto? Nós temos uma coisa, temos uma atenção de bairro, que é uma espécie de PPE ao litoral. O que é isto? Não é
PPR. A primeira aposta é a prevenção. É planeamento. É o quê? É não autorizar novas concessões de turismo. É a primeira. O primeiro de todos. A primeira letra. Se o letra é a potência, obviamente, continuar a proteger a direção. Em particular nas zonas mais urbanas. Obviamente, tem que mudar um bocadinho a nossa filosofia. No passado eram porém movimentos pesados, agora temos soluções para a natural. É tocar areia, porque é melhor estar por uma praia e areia. Mas ali há praia, temos uma praia de pedra, temos potências aparentes, os porões, as duas verticais. Não é natural. Portanto, a nossa aposta é, obviamente, repor o décimo sedimentar, de acordo com o trabalho que foi feito no litoral. Estamos, temos aqui vários projetos feitos, com algum sucesso em particular. Estamos a ver. Fica aqui documentada toda a nossa estratégia. E esta é uma mudança de paradigma daquilo que é as águas costeiras pesadas, dos anos 80, pedras nas praias e mudança de paradigma que é alimentar as praias como é. Um exemplo, esta foi um pouco, ele chama, e o último letra é o R, R40. Não há situações que não há nada a fazer. R40 é o recuo planeado, é a demolir as construções, é um exemplo. Isto aconteceu mesmo, participei neste processo, um caso de sucesso em que se retiraram 27 casas, eram mesmo 27 casas, não eram barracas, eram casas mesmo. O trabalho foi muito bem, em clima de paz social. Ninguém retomou. Porquê? O pai e o meu desajudo, portanto, acaba, o seu pai também foi um processo, conhecendo as pessoas e também tem as condições das poderes várias. E, portanto, foi muito bem. É um trabalho. Volta para visitar. Como é que aquelas casas apareceram todas, hoje em dia está tudo institucionalizado, e aqui a melhor forma de fazer é recuar. Exatamente isso. É uma letra, é mais difícil, mas em algumas situações não dá para fazer. Esta é uma exemplo aqui em Aveiro, em particular. Aqui em Aveiro havia este ponto de aqui, que era Zarré, ali no Porto Aveiro, que era um problema aqui para a carreira de Zarré. Ali os que havia na carreira de Zarré, levava a carreira, sempre havia um ventinho, daí ia para a areia da carreira de Zarré. E para o Porto era um problema de montanha. E para a ACA era uma oportunidade para a areia das praias. Então, fizemos um trabalho conjunto com o Porto Aveiro, foram 12,7 milhões de metros de areia, uma obra que custou 12 milhões de euros, 2,3, ainda bem, depois ali 2,3, e fizemos um elemento de essa areia onde, das praias a sul da Barra, Costa Nova, Bagueira, aliás, quem vai a Bagueira hoje, já vai, põe a praia de Bagueira, que ela tem edifício em areia, o areal está muito mais extenso, isso, obviamente, foi um trabalho espetacular, e agora estamos a fazer um trabalho do ponto de vista científico, que é atrasado, que é um conjunto de traçadores, para perceber exatamente a areia foi pintada ali de cor laranja, para perceber toda a dinâmica da areia, perceber, enfim, de maneira, depois ela foi colocada na deriva, qual foi, no fundo, o traço dessa areia, um trabalho muito bem, temos que levar. Mas as azuis, vou mostrar aqui todo o trabalho que Portugal foi. Recordo Portugal, porque é a visão do mundo que nos faz honrar. Não somos os 6 países europeus, e estou a comparar o país, não aquilo que é a dimensão do país. Somos 6 países europeus, com o maior número de azuis do litoral, mas de bens do interior, somos o segundo país. Que é uma coisa que nos deve honrar a todos, e se mostra, para termos as azuis, também temos que ter a área de qualidade. Eu estou mesmo a acabar. Também a questão da qualidade da água, sabem, nós temos aqui uma coisa inovadora, que era muito sensível à mudança da qualidade para os brasileiros, que estão cá, no âmbito assim, dos oceanos. Tivemos com o Sérgio do Brasil, tipo, connosco, toda a equipa, explicamos ele como é que nós licenciámos nesta mudança de qualidade. No fundo, olhar para o rio, por ser que o rio tem comportamentos diferentes entre inverno e verão, e temos condições de descarga diferentes, enfim, não tenho tempo a explicar isto. Mostrar que nós temos aqui um caminho a fazer, por exemplo, o poder da água. Apenas 45% das nossas massas de água estão de bom estado. Temos que dizer tudo, mostrar todas as massas de água. Isso é o caminho que temos que fazer pela frente. E, temos caminhar a fazer. É uma coisa que estamos a fazer na operação da nossa rede de dados. Temos feito um trabalho espetacular nos anos dos anos natural. As Native Solutions, trabalhos magníficos. Aqui na região centro temos vários enfermaria em várias situações. Não sei que também aqui na rede da Aveiro. Não vale a pena falar sobre isto. Este é um dos caminhos que temos fazendo da parte da animação para a técnica nova tecnologia. No fundo, aqui algumas áreas que é necessário apostar. E agora vou terminar sobre o nosso estudo. E este é um estudo que está em consulta pública, terminei este mês, já todos a consultar, em particular a comunidade científica. E este estudo que lançado pela APA, que é um estudo sobre discos, comunidades de águas atuais e futuras, e eu diria também em três palavras. É um estudo que diz: água que temos hoje, quem é consome e a água que vamos ter no futuro. Eu até diria, algo que não vamos ter. Para, consulta este estudo, a boa parte nunca se fez nada em Portugal. E é a partir deste estudo que nós vamos aqui tomar decisões, quer em matéria de planeamento, quer em matéria de
essencialmente. É mesmo relevante, participem, tentamos discutir com a consulta pública e venham com as boas ideias. E eu, para terminar, quando é a resposta, eu insisto: se Portugal, eu levo-vos esta coisa, podem não entender, mas é verdade. Nós sabemos bem daquilo que é o efeito das alterações climáticas do Brasil, aceita, sabemos bem, e temos pela frente. Mas nunca isto é o realmente importante. Porquê? Por nunca temos mais conhecimento, temos mais informações, sem dúvida, temos mais instrumentos. Não foi por acaso que falamos daquelas coisas difíceis de um difuleiro, ou sabe, os 70% de energia do custo de barragens, temos instrumentos e temos também financiamento, e portanto é o caminho que vamos ter que fazer. E portanto, agora não tenho tempo, o meu governador já me está ali a mostrar o sinal do momento. Portanto, muito obrigado e bom dia a todos. Obrigado, Sr. Engenheiro Pimenta Machado, cumprindo rigorosamente, está perfeitamente dentro daqueles 10 a 15% das fugas e perdas aceitáveis. E, portanto, vamos, bom, devido à agenda do Sr. Engenheiro, iremos pôr agora a discussão da. Ali o senhor professor Silva Afonso a levantar o dedo em primeiro lugar. Eu sugeria que pudéssemos fazer, se calhar, 3 intervenções, um pacote 3, depois outro pacote 3. Mais alguém? Afonso, queria que se apresentasse quando pretendessem colocar perguntas. Não há perguntas? Há perguntas, seguramente. Silva Afonso. Eu sou um fácil, sou um grande, eu sei que eu sou um terceiro, eu sei que eu não consigo dizer alguma coisa. Eu começo a ver o interesse de sei que há problemas, começo a olhar para a oferta, para o que eu quero dizer, com outros olhos. Porque até aqui eu tenho a sensação do nosso primo andava sempre para a questão da oferta. E vamos lá, está precisando. E dizer ao plano, ao plano, dizer ao plano, eu acho que nessa situação, acho que devemos olhar prioridade do lado da procura, produzir a procura, que vai ter imenso a fazer esse campamento para os números, 180, 180. O Vitor, por exemplo, já começou a tentar implementar uma regra nas administrações novas, não fazer para as terras, para as regiões, todas as administrações novas vão para o número de per capita, não pode passar os 110 mil pessoas. Isso é feito através de calculador, que eles introduzem. O título de juventude, tem uma calculadora que permite estimar o consumo daquela habitação se ela tiver mais tempo de pessoa do tipo de gente. Eu sei que ali o pessoal não Portanto, eu acho que tem imenso para fazer, do lado da procura de água, reduzir a procura, é o caso das questões públicas, o caso. Há pouco tempo, se o projeto da Câmara de Cascais, que eles agregavam os tantos prédios de Paulo Jogo, lá na parede, se o projeto de Cascais, para votar, um tipo de imenso prazer no campo da Portugal, que acho que o Paulo de Paulo Jogo também está a funcionar bastante na realidade portuguesa, digamos, infelizmente, temos a pior regra. Mas eu acho que devia buscar mais, e tem que estar em dentro do lado da procura, eu tenho imensa procura. Outra coisa que eu quero acertar, eu acho que já vou conversar com o senhor, é a questão da mudança do paradigma do linear para o circular. Eu explico isto. Nós vivemos muito na questão linear nas redes de estado das escolas. Sistema de captação, sistema em alta, sistema em baixa, sistema radial, e outro para trás, sistema radial, sistema em baixa. E o que começa a aparecer, e há uma experiência de certeza, é o modelo circular, ou seja, começar a gerir a água de classes na urbanização. Digamos que é que trabalha no mundial, que trabalha nos dizeres, é que está na distribuição, é nos duplos. Digamos que, por exemplo, o Tom Lourdes, que é exatamente o engenho também tem uma vantagem para as organizações de espaço público, mas começar a repensar as redes ao nível de sistemas circulares na origem, digamos, em modo baixo. Portanto, isto será bem mais do que isto. Mas está a começar a aguentar o pé muito da origem também. Mas começar a pensar em sistemas não no linear, mas no circular. Temos a parte da
sistemas, porque, digamos, só vai buscar depois ao sistema público. O que é que é o ciclo de circular, só se vai tratar para a rede de saneamento de controle, que é sistema circular. E realmente, acho que isso geralmente se divulga, não é uma cidade nenhuma, já tem que acabar a buscar nesse nível. E os ingleses, evidentemente, eu já fizeram um confinamento de Instagram, já fizeram isto, na verdade, beleza, exatamente sobre isto. Eu, em 1959, só ver, exatamente isto, portanto, não me parece. Já há uma vez isto era sobre isto. Eu penso que isto, nós vimos que isto existe por uns alguns anos. Uma delas é a regulamentação, ou a regulamentação da dos jogos, que, como aqui, está associado a este tempo, já há 6 anos, apresentou esta visão do planeta Marte. Agora é muito mais iniciada a essa. E já na altura, a parte de algo comparado com a discussão. Eu não sei que é muito pergunta, porque o regulamento não sai, mas se calhar agora tem que ser pensar no modelo ideático e na parte da a questão do que eu falo atrás. Na parte da religião, está pronto há muitos anos. Eu acho que é urgente que nós, no final do passo, é mais crítico, inicialmente, mas nós sabemos que os direitos de Portugal, em que vão ser privados, são péssimos. Acho que devemos começar digamos, também a pensar na regulamentação e a chegar na regulamentação a essa nova realidade. Temos mais uma pergunta. Diz-me, se faz favor, o seu nome. E depois pedia também, o Sr. Professor Cirilo Afonso tem a tolerância de ser organizador, porque eu não percebi a pergunta que ele tinha. Era uma pergunta que estava à espera. E, portanto, peço que o nome e depois fazer pergunta, porque senão poderíamos dispensar. Está bem. Bom, José Juan Cardoso, diretor executivo da ABS e coordenador da Câmara Nacional de Recursos Hídricos da ABS no Brasil. Também complementar a vez com a maioria das vezes que a gente está para o conhecimento de todos, que em um momento de escassez hídrica traz diversas consequências e afetando desde as questões operacionais dos sistemas de abastecimento, mas também voltando a trazer um participativo na convivência humana nas áreas onde temos as crises mais acentuadas. E aí a pergunta seria, ao fim da apresentação, temos lá de desafios, muito bem claro apresentado, temos mais conhecimento, temos mais investimento, temos mais condições de enfrentar os desafios que aí podem chegar com mais... Possivelmente, o Brasil e as regiões semiáridas brasileiras têm convivência com secas extremas e com essas experiências fortes. E lá, um dos grandes desafios ainda persistentes é a adaptação desses efeitos com a seca, mesmo sendo cíclicas, mas diretamente a pergunta é: os conflitos pelo uso da água aqui, como são enfrentados, se já existem acentuados exemplos ou um, e como é que lida com esse conflito, haja vista essa questão de uma seca acontecida e acontecendo? Obrigado pela sua pergunta. Mais uma. Sim. Meu nome é Cristina, da Aldeia Mais Competição. Com capa. Mais preocupação ainda mesmo no suicídio do grupo. Mais preocupação do grupo. Estes efeitos de seca, estes anos de seca que nós temos vivido, tem sentido para o grande consumidor ter a percepção da importância que estão da água e da eficiência, ou, pelo contrário, ter significado ao menos os conflitos com a nossa própria água? Obrigado pela sua pergunta. O
longevas. Mas vamos encerrar depois, porque senão temos aqui não um one slide, mas um outro slide. Quem é que... Vamos encerrar as perguntas, senão temos mesmo uma inundação. Para gente. Não vamos ter inundação. Então, muito obrigado. Eu vou ser. Vou responder telegraficamente, mas responder a tudo. Estou aqui, foi colocada muito bem a questão, que a resposta, aquilo que sempre que há uma seca, aquilo que os autarcas pedem, autarcas, é a direita da sociedade, é mais barragem. É assim tipicamente isso. Mas gostei do tom, assim, concordo muito bem, não é só naquilo que é na oferta, mas também olhar para a procura. A procura podemos fazer um caminho, não. Nós consumimos em média 180 litros de habitante dia, podemos baixar aquilo que a ONU recomenda, seja um caminho a fazer aqui, aquele trabalho que tem que ser muito de sensibilização, chegar ao consumidor. Obviamente, aqui vários caminhos temos de fazer. A tarifa é uma questão também que ninguém falou aqui, não é? Eu não quero agitar a sala, mas a tarifa é importante, só se poupa o que se paga. Eu sou às vezes quanto isso, não é? E o que se mede, não é? Portanto, é um tema também que é sempre relevante. Eu não quero falar nisso, vemos aqui em Portugal, cada município tem a sua própria tarifa, e, portanto, isso também ajuda um bocadinho a disciplinar e a racionalizar o consumo de água. A nota também gostava de falar sobre isso. Uma coisa que tem piada, o fórum da água foi no Senegal. E quando chegou ao Senegal, sabe, uma coisa mais bizarra é assim, tá, você não bebe água de caneira, porque isto é complicado, é coisa mais bizarra. Mas percebeu, sabe qual é o consumo médio no Senegal por cada habitante? 30 litros, está a ver? 30 litros de habitante. Digo dizer isto. E agora, estando aqui no meio científico, deixa eu fazer uma primeira provocação quando era estudante. Uma coisa que nunca percebi na minha vida, alguém há de explicar, que, estou falando em saneamento, o que nós fazemos verdadeiramente, sinceramente, é para transportar fezes e urina é por água limpa, água que nós gastamos energia, fizemos produtos químicos, custou muito dinheiro, e no século XXI usamos essa água boa para transportar por quilómetros, não é? Aliás, um dia deste, o professor Manuel Batista disse que Portugal tem três vezes, em termos de ponto de vista, condutas instaladas, redes espalhadas do país, está a pedir fazer a volta ao mundo três vezes. Nós usamos água limpa que nós captamos, transportamos, precisamos de energia para transportar fezes e urina. No século XXI, perguntou-se, será que é na científica? Estou a falar para sempre, não. Que é uma questão que a mim, quando era estudante, eu me divulgava, isto não faz grande sentido. Enfim, eu entro na provocação aqui para os nossos cientistas. Não tinha que aproveitar a oportunidade, como é óbvio, não é? Questão dos conflitos aqui, é verdade, nós temos conflitos também. Apesar de tudo, Portugal, com toda a fraqueza, não temos muita água. Não digo isto, não está aqui no jornalista, não.
apesar de toda a situação, é de profunda preocupação. O futuro não é difícil, sabemos bem, mas é verdade que se ligar a torneira, e a torneira tem sempre água. Sempre. As pessoas, verdadeiramente, não tornam nenhum. A mim também é muito caro por isso. Mas é verdade, aqui e acolá vamos tendo pequenos problemas. Temos, sobre a zona do Mira, em conflito entre aquilo que é o setor urbano, bem gerido, e o setor agrícola. Nós aqui temos uma coisa que é usos prioritários. A lei define claramente que é o uso prioritário. Primeiro é o consumo máximo. Nós, por exemplo, suspendemos no Algarve, na barragem de Vanguna, no ponto do Orlamento, o consumo da agricultura. Este ano não há regra de culturas temporárias. E não basta para anos, estamos aí a tomar aqui uma decisão. Portanto, aqui a lei define claramente isso e nós para gerir os conflitos. Claro que há pequenos sistemas que a SEC, em particular as alfândegas, têm pouca capacidade de regulação, a situação é de profunda preocupação. Mas vamos gerindo isso. Ali a minha colega, Catila, com capa, colocou uma questão, e não sei o que é que eu escrevi aqui, da questão da seca, conflitos. Qual era a outra questão, Catila? Tem que comentar. É uma questão muito pertinente, obviamente. A questão da agricultura, aliás, vamos ter os números, a agricultura pesa no consumo 73%. 74%, enfim, vai variando. É o grande setor para excelência. Mas há uma coisa que eu vos digo, a agricultura mede pouco. Essa primeira nota, boa parte, isso, digo isto, disse isto ao lugar dos meus colegas da agricultura, da classe agarram comigo. Se provem o contrário, está do vosso lado. Se eu estou errado, demonstrem que eu acho que estou errado. Eu desafio isso aí, ó. Eles medem muito pouco a agricultura, tudo a base de estimativos. Então, temos que medir mais. A primeira questão é esta, é preciso medir mais. E é um caminho, enfim, eu sei que agora no novo quadro de apoio, uma grande força do ponto de vista de criar novo sistema, sensibilização. Nós temos agrícola com a performance espetacular. É verdade. Mas temos outros que têm perdas de 30%, 40% e mais. E essa situação é um caminho que queremos fazer, quer a agricultura, mas também no setor urbano e indústria. E isso é muito bem. E aqui o tema da tarifa é também um tema muito, muito preocupante. Dá uma nota final que são das albufeiras. Alguém dizia aqui lá em cima, é a questão da albufeira, vejam lá se é a questão de energia versus as outras utilizações. Passei muito, vou responder da seguinte maneira. Este ano foi o segundo ano mais cheio de sempre. Está sempre. Desde sempre, eu estou a passar desde 1931, e não falta água a ninguém. Na verdade, já ligar a torneira, portanto, vai ter água tranquilamente. Aliás, como eu disse, o nosso ministro, na reunião interministerial, há 7 anos da semana passada, eu disse claramente: não vai faltar água para o consumo humano. Não vai faltar mesmo. Não vai faltar água. É verdade, temos um ou dois sistemas depois de agricultura, vamos racionalizar, e isso é verdade. Aqui e acolá. Mas deixa-me dar nota seguinte, eu sublinho aquilo que eu disse há muito tempo. Nós nunca, Portugal, continental, nunca estivemos tão bem preparados para gerir situações de seca, e aquilo que o futuro nos diz é que vamos ter muito saco. Nunca estivemos tão bem preparados. Temos várias coisas inovadoras e com toda a franqueza. Temos mais, e isso é muito relevante, mais conhecimento. Aquele estudo que nós lançamos, nunca feito antes em Portugal, eu desafio a consultar e está em consulta pública, e resumo-se em 3 palavras, a área que temos hoje, quem a consome e aonde, e é que vamos ter no futuro. Por isso é que está no futuro, nos vários cenários de alterações climáticas. E é a partir desse estudo que eu vou ter aqui, no fundo, meus dados, a minha orientação, para a matéria de planeamento e matéria de licenciamento. É a área que eu vou ter e é a área que eu vou alocar para as eventualizações. Isso é muito importante. E tenho mais informações. Diz assim, você não tem todas as informações. Não tenho todas, mas cada vez tem mais informações. Você se consome ao sistema de informação, vamos agora, enfim, vai até agora ser modernizado, que é o C21, temos imensa informação, e obviamente só se gere, como a palavra são do bairro, só se gere o que se mede. E isso é muito fundamental. E temos mais financiamento, e temos outra coisa, em instrumentos. Eu recordo, a propósito das barragens, nós em fevereiro tomámos uma decisão inédita em Portugal. Eu diria quase inédita. O que é que foi? Nas 5 alfeiras, com os 3 PDP, recordo, aqui no Montego em particular, também no Montego, no Alto Lindoso, Prato Vasco, em Castelo de Volda, em Cabril, no Alto Rabagão, suspendemos a produção de energia. Com um racional, que foi o nosso racional, garantir que na alfeira exista água para 2 anos de consumo humano. 2 anos! E, portanto, estamos todos a querer acreditar que talvez já há de chover. E, portanto, foi uma medida difícil, recordo, difícil. Obviamente o operador não ficou nada agradável, mas temos essa capacidade e esse instrumento e não tivemos que utilizar o operador. Isso é muito relevante. E porquê? Temos esses instrumentos, é o que gostava de dizer. Muito obrigado.
Muito obrigado. Eu pedia agora se o Sr. Professor Carlos Borrego nos faz a sua apresentação e tínhamos então uns 10, 20 minutos, porque estamos a meio da ação e estamos a um terço, não, um quarto dos oradores. Portanto, pedia depois também que as perguntas, que vamos juntá-las todas, vamos. Seguramente, se tivermos 20 minutos para cada um, estão a ver que 20, 40, 60 é uma hora. Ninguém almoça por mim, até me faz bem. Muito obrigado pela amável apresentação, pelo convite, que não posso deixar de referir, que a minha ligação à água é uma ligação especial, como aliás, verão, é que eu vou dizer. E vamos tentar falar um pouco agora sobre a questão da sustentabilidade. E a sustentabilidade urbana engloba dois recursos fundamentais, eu não ponho no terceiro de parte, mas engloba dois recursos que são fundamentais. A água, já temos falado noutro, mas muitas vezes esquecemos que o ar é tão importante como a água. Eu quase que me escapava a boca, tão ou mais importante que a água. E começo logo por dar um dado. Todos nós sabemos que ao longo de um dia bebemos 2 litros de água. Estou a exagerar. Eu desafio qualquer presente a dizer-me quantos quilos de ar é que consome por dia. Alguém sabe? Muito bem. Mas outra coisa, sabem também, já vi, sabem também que podem estar 2, 3 dias sem beber água. Custa um bocado. Desafio qualquer um dos presentes a estar 5 minutos sem respirar. Aqui estão a perceber bem, os tais quilos são 17 quilos por dia de água. Só para terem uma ideia do que é que isto representa contra o recurso. Tem uma grande vantagem. De adiante nós vamos ver. É que não se esgota. Nunca ouvi ninguém dizer que se está a esgotar o ar, felizmente. E esta é, de facto, a grande diferença entre os dois recursos, que tem que ser analisada, e muito bem como foi, numa perspectiva de sustentabilidade. E eu começo com uma interrogação sobre o que é o nosso desenvolvimento. Não vem ali em cima, mas está lá uma palavra que diz desenvolvimento com ponto de interrogação. E olhei para o século XXI, olhámos alguns, para o século XXI e até mesmo para o século XX, peço desculpa, e início do século XXI, e chegamos à conclusão que desenvolvimento tem sido sempre igual a crescimento. É o PIB que cresce, é o consumo de água que cresce. Tudo tem que crescer para haver desenvolvimento. Não pode ser ilimitado. Vivemos num planeta limitado. E, portanto, este desenvolvimento não pode continuar a ser sempre a crescer. Há aqui um conjunto de variáveis que nos vão obrigar a olhar para ele como tendo recursos que são limitados. E basta pensar em olhar aqui para a população para perceber o que é que eu estou a dizer em termos de crescimento. É brutal o que tem vindo a acontecer, principalmente a partir do século XVIII. Tínhamos 1 milhão, tínhamos 1 milhão de habitantes em 1800, e vamos já a caminho dos 8 mil milhões, provavelmente este ano 2021. Fechámos 2021 com 7,8 mil milhões de habitantes. E já agora, pegando nestes 70 anos, 1950-2020, a população mundial cresceu 3 vezes. A economia mundial cresceu, ou seja, o PIB, 19 vezes. A pergunta é para quem? Quem eram as pessoas que precisaram que aquilo crescesse dessa maneira? Vamos já dizer, melhoria da qualidade de vida, bom, etc., alimentação, tudo isso. É verdade, mas não pode continuar a ser crescimento. Tem que haver outro tipo de estratégia. E com isto eu entro naquilo que é um dos pontos críticos, que é precisamente a questão das alterações climáticas. Dentro daquilo que é um desenvolvimento sustentável urbano, as alterações climáticas são, hoje, um panorama crítico. Mas elas não alteram só a temperatura.
a precipitação, as secas, as inundações, a intensidade das tempestades e a frequência dos fenómenos meteorológicos extremos, ainda há bocadinho se falava das inundações absolutamente extraordinárias que têm acontecido nestes últimos anos, tudo isso tem a ver com as alterações climáticas. E, portanto, para perceberem bem o que é esta questão das climáticas, basta pensar num bloco de gelo. Basta a alteração de um grau para ele começar a derreter. A mudança de água para gelo é um grau. Não é mais do que isto. E esta mudança faz com que o gelo derreta. E é o que está a acontecer. Cada vez que subiu um grau nos polos, começou a derreter gelo. E é este o ponto que temos em termos de perceber o tipo do efeito que vai ter sobre o planeta o aumento da temperatura. Sabemos que uma das questões importantes neste processo é precisamente onde vivemos, as áreas urbanas. E estas áreas urbanas têm tido, ao longo dos tempos, uma série de efeitos. Mas os dias de ondas de calor, que são aqueles que claramente nos dão algum conforto, e que depois é calor a mais, aumentaram duas vezes nas áreas urbanas. Não foi no globo, foi nas áreas urbanas. E as áreas construídas cada vez mais são vulneráveis às inundações pluviais. E, obviamente, na maior parte dos casos, devido a uma das questões impressionantes que temos, que é as superfícies impermeáveis. E é neste conjunto de situações que acho que temos que pôr não apenas o problema da água, mas, globalmente, aquilo que é o desenvolvimento sustentável. Os oceanos estão mais ácidos. Isto é dado concreto, não é estarmos a pensar que podem estar. Estão. E resultam de quê? Das climáticas. Maior temperatura, mais evaporação, acidez a aparecer nos oceanos. Com que consequências? Não há dúvida que é o aquecimento. Mas depois isto tem uma consequência dramática, que são os efeitos sobre os seres vivos. E os corais são altamente sensíveis. Meio grau é suficiente para matar os corais. Aquilo que hoje em dia já designamos do aumento das zonas mortas nos oceanos. Este ponto é um ponto fundamental porque eles também são o suporte de uma série de outras cadeias vivas que são fundamentais para nós. Em particular a questão dos peixinhos, todos nós gostamos muito, mas muitas vezes esquecemos daquilo que é preciso ter nos oceanos para eles poderem viver. Portanto, esta estratégia de desenvolvimento sustentável a aplicar em Portugal tem que seguir um modelo de reforçar o sistema urbano, mas não posso pôr de parte o sistema rural. Estes são os dois pontos fundamentais. E aproveitar tudo aquilo que está a ser, que já foi feito e que está pensado a ser feito para conseguir estrategicamente condicionar, no bom sentido da palavra, o que tem que ser, por exemplo, a questão das acessibilidades. Nós temos acessibilidades, hoje, que já existem, e temos uma série de outras planeadas e até já quase financiadas. E é aqui que temos que pensar como é que o desenvolvimento sustentável vai lá. Integra áreas em Portugal que são de grande valor ecológico, e muitas vezes falamos no valor hidrológico da situação em Portugal, tem uma boa qualidade de água, mas não podemos esquecer a boa qualidade de água. Tudo isto junta-se na organização do território. E, portanto, quando olhamos para as áreas urbanas e para o desenvolvimento sustentável, o ordenamento do território é fundamental. E estas interligações entre alterações climáticas e desenvolvimento refletem-se precisamente na disponibilidade dos recursos e nas necessidades básicas de coisas como a água potável, segurança, etc. E as disponibilidades de água, aqui ainda foi falado um pouco a correr, não tenho dúvidas que a dessalinização, por muito que isto custe engolir, vai ser um dos pontos fundamentais em termos do futuro da água. E futuro da água aos dois níveis, quer na qualidade, quer na quantidade. Já não somos os únicos, já há países, ainda há pouco se falava na primeira central de dessalinização que vai ser feita no Algarve, basta olhar para as espanholas no Mediterrâneo, quantas já lá estão. Aqui temos que ser desenvolvimento sustentável. Não pode ser à custa de energias que nos criem outros problemas. Nem tem um pouco em locais que nos criem outros problemas no tal planeamento territorial. E estas são as questões fundamentais quando queremos aplicar isto à componente urbana. A redução da precipitação, todos nós sabemos, já aqui foi apresentada,
É verdade que nos Açores já há um ligeiro aumento de precipitação prevista para 2050 a 2100, portanto é um sítio onde podem pensar em ir apanhar chuva quando, tal como hoje fazemos viagens de turismo, vamos passar a fazer viagens à procura de boa chuvinha. Não tenham dúvidas, metam isso na vossa agenda turística do futuro. É aqui que nós temos que mudar radicalmente o pensamento. E neste âmbito, claramente, a gestão da água tem uma importância fundamental em relação àquilo que já também foi referido às perdas. Não pode aceitar-se que tenhamos a quantidade brutal de perdas nas linhas. São aquelas coisas que a engenharia resolve. Eu sei que custa dinheiro, mas esqueçam o pormenor de dinheiro neste processo. Eu falo mesmo de um pormenor. Os economistas ficam assim um bocado doídos quando eu digo isto. Bom, e uma das questões no desenvolvimento sustentável urbano é qual é o tamanho ideal de uma cidade para desenvolver o crescimento sustentável. Não temos dúvidas que estas pequenas e médias cidades, ou regiões também, se tiverem grande diversidade, estão associadas ao aumento do emprego, por oposição à especialização. O que quer dizer que a cidade multipolar é, sem dúvida, uma das principais soluções para o problema das cidades. E o que é esta cidade e estas redes multipolares? É uma coisa parecida com aquela que está ali em cima. Em vez de termos só um sítio onde toda a gente vai, temos, sem dúvida nenhuma, esse polo importante, e depois temos um conjunto de outros que estão devidamente ligados, interligados, e que as pessoas não precisam de se deslocar do centro da cidade para a empresa ou para a indústria, mas que tudo isto conviva em locais perfeitamente pré-definidos e organizados. E estas cidades multipolares hoje têm que aparecer. Já estamos a falar de bairros. O professor Silva Afonso há pouco referia a questão importantíssima que é a economia circular, ou melhor, o uso circular da água em zonas desse estilo, pois temos aqui a solução do ponto de vista de território que joga completamente com aquilo que foi apresentado. E aí ainda por cima tem uma grande vantagem, é que nestas zonas, os polos da cidade, as pessoas conhecem-se umas às outras, sabem quem são. E esta capacidade de trazer as pessoas envolvidas na definição daquilo que são as políticas é fundamental. Portanto, desenvolvimento sustentável em cidades sem as pessoas não existe, temos que ser muito claros. Portanto, do ponto de vista de avançar naquilo que são as práticas do desenvolvimento sustentável, eu não tenho dúvida que temos que olhar para elas sempre com base naquilo que já existe. Não alterar significativamente, ou mesmo não mexer, aquilo que existe e que sabemos que é bom, e tentar perceber como é que podemos progredir. E, portanto, na transição climática há um conjunto de padrões internacionais que têm que garantir-se. Reciclagem, reparação, design ecológico, rotulagem, uso de materiais químicos e físicos, e materiais e químicos, e, portanto, remover também estas barreiras internacionais que fazem com que as chamadas matérias-primas secundárias tenham uma enorme dificuldade em ser passadas ao nível internacional. Ora bem, os custos para a economia, não tenho dúvidas que estão muito relacionados com estas alterações climáticas, não tenho dúvidas quanto a isso. E a crise climática baseia-se numa transição para as energias renováveis até agora, que é muito complementada, principalmente pela eficiência energética. Portanto, é isto que estamos a fazer. É energias renováveis, eficiência energética, isto representa 55% das emissões. O que quer dizer que os outros 45% são muito mais complicados, por isso é que não vamos lá com tanta facilidade. E onde é que eles estão? Planeamento territorial e produção de bens e ativos. Edifícios, veículos, produtos eletrónicos, vestuário, alimentos, embalagens, fármacos. Podia continuar, não sei quantas páginas. Estes têm estado muito afastados da lógica de desenvolvimento sustentável. Aumentar a energia renovável, eu não tenho dúvidas, mas não vai resolver os problemas. E não vai resolver os problemas se nós continuarmos a gastar o que gastávamos, sempre a aumentar ainda por cima. Portanto, temos que introduzir o conceito da suficiência energética,
ou seja, garantir consumir menos energia e apenas aquela que é necessária. Eu tenho a panela ao fogo, está-me a fazer a sopa, sei que aos fins de 20 minutos a couve está cozidinha, mas deixa lá ficar mais 5 só para ver se... Isto não pode acontecer. É aqui que está a suficiência energética. E é isto que nós fazemos. Temos a luz acesa, é pá, leva 10 minutos a ir ali e voltar, deixa ficar acesa, quando voltar já está. Não faz sentido. E aqui temos que dar a volta completa, senão acontece-nos isto. Não há energias renováveis, não há outras hipóteses em termos de... Portanto, ao repensar o desenho da cidade, tudo isto aparece. As ditas cidades circulares são aquelas que basicamente têm usado com muita frequência as chamadas soluções baseadas na natureza, que já hoje aqui foram referidas. Sem dúvida nenhuma, num contexto de recuperar aquilo que é a zona não urbana, rural, nós temos que transportar isso, porque são precisamente as soluções que permitem os benefícios da mitigação dos impactos das alterações climáticas e que garantem que a climatização dos edifícios é feita reduzindo ou melhorando significativamente o aquecimento e o arrefecimento. E, portanto, melhorar a suficiência energética. Suficiência energética. Não é a eficiência só. É a suficiência energética. E, além de tudo mais, até podemos fazer umas hortinhas para sermos autossuficientes na comida dentro da própria cidade. Ora bem, o que nós temos é uma cidade deste estilo, perfeitamente, em termos de metabolismo urbano, é insustentável, porque entram aqui um conjunto alargado de bens e outras, água, etc, etc, é utilizado e depois largamos aquilo que nós designamos por desperdícios, onde está tudo e mais alguma coisa. Isto não pode continuar, porque não há maneira de enfiar aqui tudo aquilo que nós necessitamos. Temos que passar à lógica da cidade circular, em que tudo o que entra fica cá dentro e é resolvido. O ar não tem nada, não entra nem sai, mas está lá e nós respiramos. Portanto, olhemos para ele agora em detalhe para garantir que o desenvolvimento sustentável da cidade não mata o ar. Ora bem, fomos buscar um exemplo, o Porto. É uma cidade europeia com um índice de expansão enorme, tem problemas de qualidade do ar. Na onda de calor de 30 de julho a 1 de agosto de 2003, muitos já não se lembram, foi a pior de todas em Portugal, com 2.099 mortes, e o Porto teve 793. E, além de tudo mais, no futuro, espera-se um aquecimento da cidade da ordem de 1,9 graus. Portanto, tudo isto fez com que nós pensássemos, ok, e se em 2050... tivesse uma onda de calor. Bom, isto é tudo matemática, como devem haver modelos, como devem imaginar, portanto, fomos buscar os nossos modelos, calcular as alterações climáticas, a zona do Grande Porto, uma zona específica com a Rua da Constituição, a que chamámos o Bairro da Constituição, e depois agarrámos no Bairro da Constituição e fizemos um cenário urbano verde, em que aumentámos as áreas verdes e pusemos telhados verdes em todos os edifícios. Para aumentar as áreas verdes, lembro-me que o Sr. Presidente da Câmara, quando lhe dissemos que ali a sede dos bombeiros do Porto, bombeiros sapadores do Porto, ia ser destruída para ser um parque, quase deu saltos e disse, não, desculpa, é só no modelo matemático, não se preocupe. Portanto, o que fizemos foi isso, desaparecer dali o edifício e aumentar a área. E os primeiros resultados mostraram que para a grande Porto, isto aqui é o que aconteceria em 2050 se houvesse uma onda de calor. Estamos a falar de temperaturas superiores entre 30 e 34 graus. E depois, o que aconteceria se tivéssemos posto telhados verdes em todas as áreas, em toda a área, as áreas urbanas, não apenas no Porto, portanto, no Grande Porto, e aumentar as áreas verdes duas vezes. E nota-se que as temperaturas nos sítios onde se aumentaram as áreas verdes são cada vez mais baixas, tipicamente inferiores a menos um grau. Ora, quando estamos a falar de temperatura máxima admissível de um grau e meio até 2050, baixar a temperatura de um grau é importante. E estas medidas de resiliência foram testadas matematicamente com o modelo que estava calibrado ou não. Depois fomos ao detalhe. E fomos ao detalhe, ao bairro, a Rua da Constituição está aqui,
fomos pôr telhados verdes em todas as, em todos os edifícios. E a temperatura, se olharem para ali, isto é a diferença entre com e sem telhados verdes, se olharem para ali, verem que as temperaturas foram diminuindo, tipicamente da ordem de menos 1, menos 2 em todo o domínio, mas há zonas junto aos edifícios que chegaram a diminuir menos 6 graus. É aquela noção quando saímos de casa, abrimos a porta e sentimos ar fresco. E isto é muito importante. E passa por nós. Porque quanto mais vasos de rebentos de plantas, de rebentos de flores, sem dúvida, mas principalmente rebento de plantas que precisamos em casa, estiverem nas nossas varandas, mais estamos a contribuir para isto. Alterações climáticas não é os outros a pensar nelas, nem são as grandes temperaturas no globo. Somos nós, cidadãos, a abrir a porta da nossa casa, fazemos uma parte significativa. Isto é apenas só para vos dar uma ideia de como é que também a qualidade do ar é muito significativamente afetada pelo positivo em relação às concentrações. Isto está aqui, é a zona, o cenário de referência, sem nada, e ali lá está, falta ali o edifício dos bombeiros, e isto é, ao longo das horas, a partir da meia-noite, nós agora estamos às 2 da manhã, 3 da manhã, 4 da manhã, 5, 6, 7, isto é poluição, concentração de PM10, como viram, se eu agora voltar outra vez, eu não consigo parar a figura porque já tentei fazer isto e depois ficou tudo descomandado, de maneira que não vou fazer. Mas se chegarmos aqui, vamos lá chegar, estamos agora nas 23, portanto, isto, mesmo aqui nota-se que há uma diminuição das concentrações, ainda que muito pequenas, mas agora vão vê-las de um lado e do outro. A diferença significativa. Portanto, tivemos reduções de 20% das concentrações com as áreas verdes urbanas e, importantíssimo, morfologia urbana é fundamental neste processo. E, na presença de vegetação, a localização das árvores e a densidade da área foliar são fundamentais. É muito estranho ver fazerem solos, agora falo da árvore, em que se mudam as árvores todas e que eu saiba, não houve ninguém tivesse feito uma abordagem deste estilo para perceber se aqueles eram os locais certos das árvores e se aquelas árvores eram as certas para aquele lugar. É este tipo de informação que hoje em dia já temos e que é possível permitir que podemos perfeitamente utilizar para melhorar significativamente aquilo que é a nossa vivência do dia-a-dia nas áreas urbanas. Portanto, neste pós-Covid, como eu digo, há um novo paradigma societal que temos que meter na cabeça. E não é por causa do Covid. É precisamente por causa da transição climática. O Covid ainda nos vai aqui dar algum trabalho. Eu não digo mais do que isso, porque não me perturba nada, dá-me trabalho, ponto. E, portanto, o que é importante é que a transição climática tem que se claramente olhar para ela numa perspectiva de nada se cria, ou nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Já no século XVIII, o Lavoisier nos dizia isto. Peguemos nisso de uma vez. E definitivamente apliquei. Não falei de um recurso fundamental, mas que está na minha cabeça, tão importante como todos os outros. O sol. É tão escasso quanto é a água, e muitas vezes esquecemos. Não tinha tempo para falar nisso. Portanto, é claro que deixei de fora também o outro recurso, que são os únicos que temos, que é o biota. Porque aí estamos nós. E nós só estragamos. Bom, não é bem, mas quase. Resumindo e concluindo, a pandemia do Covid-19 e a crise climática são mensagens absolutamente gritantes da natureza, porque não há planeta B. Só é este. Ponto final. Seremos nós capazes de desenvolver e, ao mesmo tempo, limitar o crescimento? Este é o desafio que deixo ficar enquanto futuros planeadores e atuais planeadores. Muito obrigado. Tendência não é destino, está nas nossas mãos fazer melhor, já dizia o Albert Einstein. Muito obrigado pela vossa atenção. Obrigado, professor Carlos Borrego. Como é óbvio, mais uma excelente lição, que é o que vamos tendo aqui. Infelizmente, estamos limitados no tempo, que é também aquilo que nos vai limitando cada vez mais. E, portanto, eu pedia, se entrávamos, André, em contacto com o senhor professor Filipe Duarte Santos, não sei se já estamos em direto.
mas estão a ver que, apesar de tudo, é mais fácil controlar e não haver fugas de ar do que de água. E paga melhor, e paga melhor em termos globais. Há uma coisa que é importante, é que o ar tem água. Não é? Boa tarde. Bom dia, professor Duarte Santos. Viva! Obrigado pela sua participação. Tenho pena de não poder estar aí, mas realmente não é possível. E obrigado pelo convite, para estar aqui presente. Vou procurar então partilhar a tela, tenho uma apresentação, vou procurar ser bastante breve. Se me deixarem, portanto, é preciso que me deem autorização para partilhar a tela. Ok. Vamos. Eu penso que já estarão a ver. Já, sim, partilhar? Senhora. Sim? Sim, sim. Estão a ver? Ótimo. Pronto, então, ora bem, portanto, o impacto das alterações climáticas no ciclo urbano da água e das regiões costeiras, sustentabilidade da água no clima em mudança. Eu começava com esta imagem de algo que se passou há 50 anos, que foi a abertura da Conferência das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento e o Meio Ambiente, a primeira das conferências mundiais sobre as questões do ambiente e do desenvolvimento, e salientar que foi no dia 15 de setembro de 2015 que se chegou a acordo sobre os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, que são realmente, enfim, foi um marco muito importante para 2030, não é? Com metas quantificadas, e portanto aquilo que vou falar é sobre, essencialmente, o 13, a ação climática e o impacto das alterações climáticas sobre o objetivo 6, ou seja, aquele que diz respeito às questões da água. Apenas mostrar as capas dos das três partes do último relatório do IPCC, do 6º relatório do IPCC sobre as questões do clima. O último saiu, os dois últimos saíram este ano. A situação é conhecida de todos, a concentração do dióxido de carbono na atmosfera tem estado a aumentar, já é o dobro do valor pré-industrial. Há outros gases com efeito estufa, como o metano, o óxido nitroso e outros, mas realmente o CO2 é aquele que provoca maior forçamento radiativo na atmosfera. Este gráfico mostra, enfim, o problema, a grandeza do problema. Vocês estão a ver em azul são as emissões a crescer de uma forma praticamente exponencial, e vermelho são as concentrações, também a crescerem de uma forma exponencial. E qual é o objetivo da descarbonização? Bom, é baixar as emissões globais, ou seja, atingir um patamar e depois decrescer. Como é que isso se faria? Bom, é um gráfico como este, estão a ver? Uma figura como esta. Aqui a negro são as emissões globais a crescerem, exatamente o que mostrei há pouco. O efeito da Covid, não é? Quer dizer, aquele decrescimento, depois novamente um crescimento,
E isto é a transição para não ultrapassar 1,5 graus Celsius e uma transição para não ultrapassar 2 graus Celsius, esta até 2070. Ora bem, quando se olha para aqui, diz-se, mas como é que isto vai ser possível? E, essencialmente, foi aquilo que disse o professor Carlos Borrego, quando se referiu a esta questão das alterações climáticas e com o consumo de energia que temos, não é? Quer dizer, a descarbonização vai ser extremamente difícil e, bom, em que medida que isto vai ser possível fazer ou não, enfim, não sabemos. A temperatura está, a temperatura média global tem uma tendência de crescimento com uma variabilidade, já aumentou de 1,1 graus desde o período pré-industrial, portanto estamos a 4 décimas de atingir o tais 1,5, que faz parte do Acordo de Paris, e isto é um artigo da Nature, em que foi posta a questão a muitos cientistas, enfim, cientistas bastante ativos neste domínio, sobre o que é que eles achavam que seria em 2100 o aumento da temperatura. E reparem que o valor que ali está mais, que foi mais mencionado, foi de 3 graus, foi de 3 graus Celsius, portanto, muito acima do Acordo de Paris. E é interessante porque quando se depois confrontou alguns destes cientistas com aquilo que fizeram, não era? Era conhecido qual era o grupo de cientistas, eles disseram, ah bom, mas repara, é sempre possível, há sempre maneira de conseguirmos fazer isso, é preciso que a sociedade que as pessoas estejam conscientes do problema, alterem um pouco o seu modo de vida, etc, etc. Portanto, estão a ver, enfim, a dificuldade da situação. Agora, falando sobre as questões da água, este é um gráfico das Nações Unidas que me parece bastante interessante e que é a transição que se está a dar de climas úmidos para subúmidos, subúmidos para semiáridos, semiáridos para áridos e áridos para hiperáridos, ou seja, para desertos. E estão a ver toda esta nova zona de desertos aqui no norte da África e no Iraque, por exemplo, em toda esta zona do Médio Oriente, não é? E tudo isto que se passa depois também na Península Ibérica, no centro da Ásia, no sul da África, no oeste dos Estados Unidos e na Austrália, e também aqui assim no oeste do continente da América do Sul. Portanto, há zonas do mundo que estão sob uma situação de stress hídrico, é o caso do oeste dos Estados Unidos, aqui, lá está, aqui que mencionei há pouco, o Mediterrâneo, o Médio Oriente, o centro da Ásia, a região da África, aqui da África do Sul, aqui da Ásia, enfim, estão aqui indicadas. Em termos de consequências, desde o período de 1970 a 2019, eu penso que este gráfico é interessante mencionar e mostrar, é o número de desastres causados por inundações, o número de mortes causados por inundações e o número de perdas económicas. E estão a ver que a Ásia está sempre em primeiro lugar. Sempre em primeiro lugar, que é azul, nestes valores, com um número de mortes de 322.514, aqui está a referência, e depois vem aqui a África, mas aqui vem a América do Sul, como sabemos é um continente muito rico em água, aqui vem a Europa nas perdas. Bom, mas agora olhamos para as secas, a nível mundial, é completamente diferente. Vamos ver, agora quem está em primeiro lugar, em número de desastres, em número de vítimas, é a África, aqui está em segundo lugar. Mas em África, há pouco eram 300 e tal, não é? 300 e tal mil, mas aqui, em termos de seca, são cerca de 700 só em África. Portanto, estão a ver que as coisas estão muito diferenciadas ao nível mundial.
A Europa, por exemplo, no que respeita às secas, enfim, não tem este problema das fatalidades, mas tem um número de desastres significativo e perdas económicas também significativas. Está em terceiro lugar. E agora mostro-vos três imagens que não são, não vos vou incomodar, digamos assim, com imagens de secas em África, mas vou-vos mostrar três imagens dos Estados Unidos, que é o país economicamente mais poderoso e do ponto de vista militar mais poderoso também do mundo, e isto é a foz do Colorado, do Rio Colorado, que cavou o Canyon do Colorado durante centenas de milhões de anos. Pois bem, o Rio Colorado não chega à foz, porquê? Porque há extração de água em quantidades muito significativas e também há alterações climáticas que provocam a menor precipitação naquela zona, como mostrei há pouco, mas é sobretudo porque as necessidades de água são muito grandes. E houve um ano até em que chegou, que foi 2014, mas enfim, depois continua sem chegar água. Mas não é o único rio do mundo, o rio Indus, cuja foz era o Paquistão, e o rio Amarelo, na China também, não chegam à foz. O Tejo ainda chega à foz, portanto, são boas notícias para Portugal, mas é para termos também a noção, não é, de como é que essas coisas estão a passar à escala mundial. O Tejo está numa situação difícil, não é? Porque a salinidade agora chega muito mais a montante, não é, do que chegava no passado, e há terrenos que não podem ter certas culturas porque a terra está salinizada, e portanto, por exemplo, o tomate, não é, não aguenta o grau de salinização em certas zonas da Lusíria que aguentava no passado. Agora, outra imagem bom, esta é comparável lá do Castelo de Bode, isto foi em 21 de outubro do ano passado, e agora, finalmente, outra que é um amendoal na Califórnia, que foi abandonado porque, e há muitos outros que foram abandonados, quer dizer, praticamente, enfim, nesta zona deixaram de cultivar amêndoas, porque esgotaram os recursos subterrâneos da água. E portanto, havia-se ali os eucaliptos, não é? Que resistem, mas o amendoal não resistiu. O que é que está a passar em termos climáticos? Bom, o que está a passar em termos climáticos é que a banda dos desertos à volta do globo, o deserto do Saara, que depois se estende para o Médio Oriente, para o centro da África, está a deslocar-se para norte. A banda dos desertos, que também existe no hemisfério sul, está-se a deslocar para maiores latitudes. E isto é uma alteração na circulação geral da atmosfera. Também acontece que há uma intensificação do ciclo da água, que é formado pelos processos de evaporação e de evapotranspiração, seguido dos processos de precipitação. E essa intensificação deve-se às alterações climáticas, significa que o ciclo está a transportar maior quantidade de água das regiões equatoriais e das regiões de latitudes baixas para as regiões de latitudes elevadas, e que esse aumento é de 3 a 7,4%, é um artigo recente saído da Nature, e que o que é que se passa? Passa-se que o ciclo de água está mais intenso, portanto chove mais, mas o que é que só chove em certas regiões? E nas regiões em que não chove, como há uma temperatura mais elevada, há mais evapotranspiração, portanto... O que acontece é que, havendo mais evapotranspiração, há tendência para aumento da temperatura, não é? Aumento da temperatura, ondas de calor. Portanto, as duas coisas conjugam-se, não é? Enfim, esta é, digamos, a explicação que existe do ponto de vista científico para aquilo que está a passar no mundo. Isto é um gráfico do IPCC que mostra que, em termos de atribuição das secas mais frequentes, ecológicas, o Mediterrâneo e o Oeste dos Estados Unidos, ambas têm dois pontinhos, estão a ver, portanto, mas há outras regiões do mundo onde a atribuição não é, enfim, tão forte. É um problema anunciado, o projeto SIAM tinha estes gráficos que mostravam uma redução da precipitação, o projeto SIAM que foi feito para Portugal, para Portugal continental e depois mais tarde para os Açores e para a Madeira,
uma redução da precipitação muito significativa até ao final do século, estão a ver, da ordem de, aqui assim, chegando a 30% a 40%, portanto é um problema anunciado. E cá está, isto é uma média móvel da precipitação nos meses de janeiro, fevereiro e março, estão a ver um decréscimo muito acentuado a partir dos anos 60, não é? Com diferentes fases, mas há um decréscimo muito acentuado. Isto já foi dito hoje, não é? Nos últimos 20 anos a precipitação em Portugal e em Espanha diminuiu de cerca de 15%, prevendo-se que diminua de 10% a 25% até ao final do século, porque esta é a incerteza, bom, porque não sabemos como é que a humanidade se vai, digamos, comportar em termos das emissões, como é que a transição energética se vai ou não fazer. Este gráfico também já foi mostrado, portanto eu vou passar, a diminuição do caudal destes rios internacionais, isto é o projeto que está para discussão pública até ao dia 30 de junho deste ano. E aqui as questões da escassez de água, os vários bacias hidrográficas, como sejam o Mira, mas também o Sado, enfim, estão aqui assim indicados. Referir que no dia 28 de junho de 22 as bacias, o conjunto, a percentagem de enchimento do conjunto de barragens destas duas bacias hidrográficas, do Guadalquivir e do Guadiana, portanto, são todas as barragens em Espanha, atenção, em Espanha, não em Portugal. Portugal está numa situação melhor, especialmente o Alqueva, uma situação bastante melhor, muito melhor mesmo. Mas o conjunto, a percentagem de enchimento, o conjunto das barragens de Espanha em 28 de junho era no Guadalquivir de 28,6% e no Guadiana de 29,14%. Portanto, estão a ver, a situação em Espanha é, enfim, muito difícil, muito difícil. Este gráfico penso que é interessante por causa do seguinte, quer dizer, esta é a trajetória da temperatura num cenário que cumpre o Acordo de Paris. Estão a ver? E, portanto, a temperatura, isto é, são as anomalias da temperatura relativamente ao período pré-industrial, e estão a ver que a temperatura cresce, não é? Nesta zona onde nós estamos agora, mas depois estabiliza e depois começa a decrescer lentamente. Mas reparem, se não for 2, for 3, a temperatura continua a subir até 2300. Portanto, esta é a narrativa da ciência. E a ciência tem só uma narrativa, e é falsificável, como todos sabemos, não é? Quer dizer, pode-se provar que uma determinada narrativa é falsa, mas se não se conseguir provar que ela é falsa, essa é a narrativa da ciência. E aqui são o decréscimo da precipitação para um cenário de 1,5, 2 graus, 3 graus na Europa, e vendo-se aqui a situação da Península Ibérica. Aquilo que já falei, não é? Da tendência para a desertificação no Norte da África e no Sul da Europa. A questão agora é soluções. Bom, soluções, isto é uma... É um gráfico de um artigo de 2013 que compara a água gerada, a água residuais geradas em cada país por ano, em hectómetros cúbicos, e a água que é tratada, não é? A água que é tratada e reutilizada. E reutilizada. É aquilo que agora se chama água para reutilizar, não é? E estão a ver que Portugal está muitíssimo bem neste caso, no caso do tratamento das águas residuais, a qualidade da água é muito boa, mas aqui neste, enfim, não estamos tão bem. E, portanto, estas são mensagens, enfim, que uma excelente qualidade de água para consumo humano, nós temos uma excelente qualidade de água para consumo humano, temos uma percentagem muito elevada de tratamento das águas residuais, das maiores elevadas na Europa, mas temos uma das mais baixas percentagens do tal APR, não é? Das águas para reutilização. As boas notícias é estar planeado um volume de APR de 8 hectómetros cúbicos em 2025, e as hectares são fábricas de água, o que me parece ser uma mensagem importante. Eu devo dizer que estive há dias... um evento, e estive há dias numa das etapas de Lisboa e bebi uma cerveja com água
residual tratada, e a cerveja estava ótima, garanto-vos, a cerveja estava ótima. Portanto, eu penso que esse aspecto é muito importante, que as pessoas se convençam de que isso é possível reutilizar e beber, até, se for, enfim, no caso, as águas residuais tratadas com tratamento terciário. E é necessário medir todos os consumos de água em todos os seus usos. Isso aí, bom, parece-me uma coisa, enfim, bastante evidente. Um bem essencial exige a medição do seu consumo. Não é? Não é possível fazer de outra maneira. Temos que medir. Temos que medir a água que se consome em todos os seus usos, seja a agricultura, seja o uso urbano, ou seja a indústria. E último slide, a desalinização da água do mar por meio de energias renováveis. Já existem 15.906 estações de desalinização, com uma capacidade aproximada de 95,3 milhões de metros cúbicos por dia, e a Espanha tem 5 milhões de metros cúbicos por dia. Portanto, é bastante significativo. Aqui está a distribuição, estão a ver, o Médio Oriente e o Norte de África, muito importante, mas depois também a Europa, não é? Western Europe, a América do Norte, a Ásia. E, portanto, esta é a realidade que temos. Temos imensa água no oceano, mas temos que medir a água, temos que poupar a água, temos que usar sistemas eficientes de uso da água, e penso que as últimas notícias que temos das iniciativas do governo são positivas nesse sentido, mas há realmente muito a fazer. E muito obrigada pela vossa atenção. Mais uma excelente aula, ainda por cima, salvo seja o termo, cumpriu rigorosamente os 20 minutos que lhe estavam alocados, que assim vamos poder ouvir na sua plenitude o Joaquim Poças Martins, que nos vai apresentar a sua comunicação. Espero que seja também depois uma conversa. Por favor, não debandem no final da uma hora para termos alguma discussão, porque merecem claramente conversa. Eu não quero, não gasto mais tempo do Joaquim, porque o tempo é dele. Muito obrigado, Adalfio. É um gosto muito grande estar convosco, a convite da PRGAI, mas este numa organização global brasileira. Só para ter uma noção, quantos brasileiros temos aqui na sala? Um gosto. Acho que é importante isso, porque a conversa seria diferente. Porque de facto vai ser o que vou procurar é que seja uma conversa e depois tenhamos tempo para intervir. Eu sei, por conhecimento, adoro o Brasil, tenho estado muitas vezes no Brasil e trabalhar também no Brasil, e os brasileiros intervêm muito mais nas sessões que os brasileiros, mas muito mais. Então vamos esperar um bocadinho também que haja essa possibilidade. Bom, o que é suposto falar é do ODS 6 e o ciclo urbano da água. Quando nós falamos em objetivos de desenvolvimento sustentável, eu tive a ocasião de coordenar a nível mundial um relatório sobre o papel da engenharia e dos engenheiros para atingir o ODS-6. Depois dou-vos essa indicação. E a conclusão a que cheguei no fim é interessante, mas também decepcionante. Nós estamos, alguns de nós, a trabalhar em água há bastantes anos. Desde os anos 70, que a ONU propõe, em grandes, digamos, grandes sessões, milhares de pessoas, que vamos resolver os problemas do abastecimento de água e saneamento na próxima década. Só que a década vai mudar. Os problemas não vão. Vai-se resolvendo, mas o aumento da população, o Carlos Borrego referiu aqui aquele mapa conhecido do aumento ainda exponencial
da população e cada vez vamos tendo ainda mais, vamos fazendo muito, mas cada vez mais problemas e os critérios baixam. Relativamente ao ODS-6, vamos falhar outra vez por largo, vamos ser claros, e baixamos os critérios. Hoje, o que é o ODS-6 o que nos diz? Tem abastecimento de água quem tem uma bacia de água e uma barra de sabão. Nos anos 70 nós éramos mais ambiciosos. Tem saneamento quem tem uma latrina melhorada. Whatever it means. Portanto, não é por acaso que o ODS-1 é a pobreza, a erradicação da pobreza. Esse é que é o grande problema que ainda está por resolver e que só a solidariedade interna e global vai resolver. Pela positiva, quando estou no Brasil e falo e trabalho com colegas brasileiros, falamos muito da universalidade. É muito interessante aqui, nós aprendemos muito com o Brasil, muito. Até porque o Brasil não é um país, é um continente, tem uma Belgínia, tem o melhor da Bélgica, mas também tem em alguns sítios o pior da Índia. Portanto, tem uma diversidade enorme e foi aqui falado o professor Carlos Correia, a palavra desenvolvimento, que é diferente de crescimento. Lembro-me de uma definição de um colega nosso também português, que dizia uma coisa muito simples, que acho que é interessante. É que desenvolvimento é crescimento mais distribuição. Se houver só crescimento e não houver distribuição, não há desenvolvimento. Quantos países há com uma simetria gigante em que depois não há desenvolvimento social? Relativamente à universalidade, aqui Portugal pode dar uma boa experiência ao Brasil, penso eu, que foi aquilo que se chamou o milagre português dos anos 90, em que praticamente hoje todos os portugueses têm água em casa e têm um serviço de saneamento em casa. Isso resolveu-se essencialmente com a criação de políticas públicas de abastecimento de água e saneamento que tiveram continuidade desses anos 90. O Sr. Carlos Borrego está aqui desde... E eu depois também tive um ano, logo a seguir a ocasião de participar em governos em que mudaram a história da água em Portugal. Os anos 90 mudaram a história em termos de organização e aquilo que se fez desde então teve consequência, teve sequência em termos de políticas públicas. Os governos mudaram muitas vezes, mas o essencial manteve-se. Foi uma das poucas vezes em que isso aconteceu. É continuidade de políticas públicas, por um lado, em que, portanto, em que se mantém... do momento do passado e, por outro lado, aproveitámos recursos, canalizámos recursos significativos nos anos 90 que nos permitiram ter uma infraestrutura de abastecimento de água e esgoto em Portugal e hoje. E graças a isso, as secas em Portugal hoje já não chegam às torneiras. Também já não chegam às prateleiras de supermercado. As secas são hoje um problema dos campos e por isso há uma ilusão de abundância e como há uma ilusão de abundância nós desperdiçamos e é isso que tem acontecido e está a acontecer agora em Portugal. Nós estamos em plena seca, qualquer dos colegas abre a torneira do hotel, nós em nossas casas não falta água nenhuma, nem vai faltar, e nos supermercados para quem tem dinheiro também não vai faltar. No entanto, há problemas que estão a ser, se calhar, menos bem resolvidos por causa dessa ilusão. Confusão entre seca e escassez. Ser contra a seca não vale a pena. Há países muito mais ricos que Portugal e o Brasil e são mais ricos. Singapura, Austrália... Israel. Portanto, seca e escassez não são a mesma coisa e é possível,
e vamos ter que viver com situações de seca cada vez mais graves e prolongadas, vamos viver com a água que temos. É ilusório, por exemplo, em Portugal pensar que vamos receber mais água de Espanha. Não, é muito difícil, porque a Espanha tem uma escassez superior à nossa e tem um modelo de desenvolvimento que eu preferia que Portugal nunca o tivesse, em que criou uma escassez recorrente ao artificializar recursos como o fez. Vai criar uma situação de escassez muito mais grave. Fazer mais barragens ou transvases não resolve o problema da escassez. Nós já temos barragens, albufeiras que não enchem e já sabemos em Portugal que levar água do norte para o sul é um disparate, é uma ilusão. Há soluções e há ilusões. Porquê? Porque a precipitação está a baixar no país todo. Nós já vamos precisar de regar as vinhas do vinho do Porto no norte. Não podemos pensar em transferir, como há pouco tempo alguém estranhamente referiu, transferir água do Rio Douro e do centro para o Alentejo. Isso é uma coisa que se podia pensar há 30, 40, 50 anos. Hoje acho que é um redondo, é um disparate. Portanto, não faz sentido. O que é que nós vemos quando nós falamos em seca? Aparece nos jornais, aparece na televisão o quê? Albufeiras vazias. Há bocado o Pimenta Machado mostrava que estavam a tirar um carro dentro de uma albufeira, também tiraram lá um avião. Porquê é que estas albufeiras estão vazias? Estão vazias porque a água foi mal gerida também. Aquilo que não se mede, aquilo que não se paga, não se poupa. E 80% da água em Portugal é consumida sem ser medida e paga. Se a água em Portugal, por exemplo, custasse um cêntimo um metro cúbico, bastava isso, estas albufeiras não estariam vazias este ano. A palavra-chave é sustentabilidade. Sustentabilidade tem, como sabemos, três componentes. Tem a componente económica, ambiental e a social. A económica é essencial. Isso é extremamente importante, porque tendo resolvido nós, em Portugal, por exemplo, o problema do abastecimento público do saneamento, nós resolvemos o problema da agricultura. O problema da agricultura é na base um problema económico e é um problema de globalização. A guerra na Ucrânia faz-nos pensar agora, voltar outra vez a pensar na soberania alimentar, autossuficiência alimentar, mas não estamos, penso eu, para aí virados. Ou seja, os produtos agrícolas são essencialmente globais, nós nos supermercados temos tudo todo o ano, as compras são feitas com muita antecedência e vamos ter que mudar, com certeza, em termos de sustentabilidade para melhorar os nossos hábitos, para procurar outros alimentos e procurar alimentos de proximidade. Já, mas ainda há pouco, restaurantes, por exemplo, em que eu sei que aquela batata foi criada a 3 km de distância, que aquela carne a não mais de 10 km de distância, mas hoje em dia nós chegamos a ter aqui laranjas da África do Sul, que é estranhíssimo, mas temos. Portanto, agora com o preço dos contentores, quando vão para um lado vazio ou para um lado cheios, é possível haver transferências enormes de alimentos, inclusive de alimentos que custam uns cêntimos por quilo e que são regadas com água que deveria valer muito mais. Um quilo de laranjas é capaz, são uns centos de litros de água, um quilo de milho precisa de 2 mil litros de água, de arroz para 3 mil litros de água e custam cêntimos o quilo. Alguns produtos custam alguns euros o quilo, em que se justifica economicamente serem regados com água cara, mas na generalidade dos casos. Esses produtos vão concorrer em termos de preços no mercado mundial e os produtos de mais baixo preço são produzidos em sítios
são abençoados em termos de uniformidade de pluviosidade. Por exemplo, França, aqui na Europa, França, a própria Ucrânia, chove lá todos os dias, Luxemburgo, chove, todos os dias chove, não percebem sequer o conceito de regar. Portanto, esses sítios vão produzir alimentos que competem com todos os outros. São produzidos noutros lados. O preço, a componente da alimentação nos nossos orçamentos também é o que é. A agricultura vale 1,3% do PIB. Gasta 80% da água, mas vale 1% do PIB, 2%. Isso porquê? Porque, e também já foi aqui referido hoje, não sei se foi por Carlos Borrego, digamos, o PIB, portanto, o nosso consumo aumentou, digamos, desmesuradamente, a nossa economia é uma economia do supérfluo, nós temos imensos gastos supérfluos, portanto, e a componente da comida é só uma pequena parte. Portanto, até por isso, são sobretudo os mais pobres que são afetados pela seca e por falta de alimento. Na maior parte, nós, que estamos aqui, o peso da alimentação no nosso orçamento é altamente limitado. Três só referências que eu não queria deixar de fazer. A reutilização e a dessalinização. Reutilização. Em Portugal fala-se muito em reutilização. O Filipe Duarte Santos referiu que bebeu cerveja, né, que de facto é excelente, produzida com água residual. Eu tenho um aluno na Universidade do Porto, que acabou agora um projeto de transformar esgoto em água potável. Portanto, brevemente eu estarei a beber também, não cerveja, mas água, que foi esgoto pouco tempo antes. É possível. Singapura já faz isso. Eu há 2 anos, no âmbito daquele estudo mundial que estava a fazer, fiz um périplo e pelo mundo dos sítios onde há mais escassez. Comecei por ir à Namíbia, onde eles bebem água que foi esgoto há 50 anos, tecnologia alemã. Austrália, 1/3 dos consumos, água dessalinizada, mas os dessalinizadores funcionam todo o tempo, a menos de 50 cêntimos o metro cúbico. Singapura tem dessalinização e tem reutilização, a New Water. Israel bebe água dessalinizada e paga-se em Israel 2,6 euros por metro cúbico, 2,6 dólares por metro cúbico, ou seja, paga-se menos em Israel com a água do que se paga em Portugal, usando água dessalinizada, mas com economias de escala e com outro grau de reutilização. Quando se fala aqui em reutilização, em esgotos urbanos para a agricultura, isso não existe aqui em Portugal. Nós conseguimos tratar a 60, 70 cêntimos o metro cúbico, a água na agricultura neste momento não é paga. Portanto, as contas não fecham. Podemos usar água urbana para lavar carros, para lavar ruas, para lavar contentores, como foi comentado o Machado, mas, em termos práticos, água urbana pode ser e é útil para regar campos de golfe. O campo de golfe, depois, com o turismo, é rentável. Por exemplo, em Porto Santo, eu jogo golfe, o campo está mais verdinho quando há turistas, porque o golfe é gerado com os autocolismos dos turistas. Mas, na realidade dos casos, isso não acontece. Em Israel, eles conseguem levar água das cidades para os campos, têm uma organização e sistemas e canos que não se compara, em Portugal não temos, e no Brasil também não. Onde é que está, penso eu, o caminho? É na reutilização para água potável, reutilização indireta, em que, com buffers, eu consigo lançar o esgoto num lago e depois vou lá buscar a esse lago e abasteço a cidade. Assim as contas fecham. Assim eu não tenho poluição nos rios. Assim eu tenho. Mesmo num contexto de alteração climática, não tenho falta de água. Isso é uma orientação política, mas que falha certamente na Europa e certamente em Portugal. Temos, quando fala-se disto, não é para água potável, mas qual é o problema? Nós já estamos fartos de beber esgoto.
Nós estamos, de facto, a beber água que já foi esgoto, porque o rio recebe água das hectares. Só que, como não estão adequadamente preparadas, mais vale fazer como se faz Singapura na New Water, porque aí temos um tratamento que vai ao nível, por exemplo, da osmose inversa, da osmolização, dos ultravioletas, e com isso eu tenho o problema resolvido. Desalinização. Também o Filipe Duarte Santos referiu 15.062 desalinizadoras no mundo, portanto é evidente que tem que ter cuidados, portanto desalinizar não é mais que buscar 2 litros de água do mar e devolver 1 litro de água do mar com o dobro do sal. É evidente que eu não posso lançar aquela salmoura ali a 2 metros da costa para poupar dinheiro, porque aí tem problemas. Mas, engenheiros, nós sabemos fazer essas coisas. Tem que fazer um cano um bocadinho mais longo, portanto, um difusor como deve ser, e, obviamente, quem tiver água do mar, isso é coisa que, felizmente, no mundo não falta, não tem falta de água. E hoje estamos a falar aqui a 3,5 kWh por metro cúbico. O ministro dos Negócios Estrangeiros, que foi ministro do Ambiente de Singapura, onde eles, uns dizem, outros fazem, outros fizeram. Portanto, o número que ele anunciou ontem na sessão de Lisboa da ONU foi já, está a caminho já dos 2 kWh por metro cúbico. Desalinização. Hoje estamos a falar de 50 cêntimos por metro cúbico. Uma família gasta 10 metros cúbicos por mês, estamos a falar em 5 euros por mês. Quem tiver 5 euros por mês não tem falta de água. Quem não tiver 5 euros por mês é um problema de solidariedade social que tem que ser resolvido. Portanto, temos um problema, seca, temos um problema agravado com as alterações climáticas, a única certeza que temos é que isto vai piorar, não vai melhorar, temos que viver com a água que temos, não vale a pena estarmos a dizer que queremos mais armazenamento, mais transvases, porque isso não existe. Aliás, por exemplo, em Portugal, se quisermos mais uma barragem, essa barragem só vai estar construída daqui a 15 anos. A idade média do agricultor em Portugal é 65. Não está, digamos, a desmexer. Portanto, não é por aí que lá vamos. Vamos com medir, portanto, não podemos queixar que temos secas e escassez e depois estamos a regar por aspersão. Em agosto, no sul do país, com temperaturas a quase 40 graus. E a não pagar essa. Portanto, não é possível. É possível já regar gota a gota, subterrânea, como fazem os israelitas, e é assim, e é por aí que temos que ir. Com certeza que isso vai determinar, em qualquer sítio, também em Portugal, uma adaptação do setor. Portanto, o setor agrícola tem que adaptar-se, então, temos já a agricultura em Portugal feita ao nível do melhor que se faz em qualquer sítio do mundo. Então, o caminho, inevitavelmente, será esse, adaptação, tem que haver é ajuda aos atuais agentes económicos, designadamente agentes privados e agricultores, que vão ter que se adaptar a viver com a água que têm, que temos, porque não vamos ter mais. Portanto, não vale a pena dizer que queremos mais apoio, mais água do norte para o sul, mais barragens, não vai haver tempo, mais água de Espanha, não vai haver tempo para isso. A mensagem final é de esperança, ou seja, pode correr muita coisa mal, pode haver guerras pela água, pode haver muita coisa. No entanto, temos soluções. Essas soluções passam muito por organização, passam muito, neste caso da água, por planeamento de recursos hídricos, será sempre, por bacia hidrográfica, por participação pública. A bacia hidrográfica é um excelente local para participação pública, para tomar decisões, para repartir água que existe sem conflitos, com menos conflitos. Depois, a reutilização para a água potável e a desalinização. Portanto, estas são as janelas de oportunidade. É evidente que, se continuarmos a ter essa ilusão de abundância e, como tal, não gerir, isto pode correr mal. De facto, a abundância usufrui-se, a escassez gere-se. Só que nós estamos em escassez, com uma ilusão de abundância, e não estamos a gerir como devíamos. Obrigado, Sr. Poças Martins, pela sua intervenção, que também não teve fugas praticamente não controladas, e eu é que geri mal
e, pelos vistos, temos aqui um bocadinho aquilo que supostamente deveria estar a terminar. Vamos agora dar um tempo para questões. Claro que eu tinha uma tentação por resistir, tinha imensas perguntas para fazer. Deixa-me só colocar como um bocadinho barragista, dizer assim, o problema das barragens hoje não é um problema de estarem secas ou não, é que também temos inundações e cheias e elas servem fundamentalmente para isso, servem excepcionais reservatórios, pilhas de não poluentes para a integração das intermitências e, portanto, por aí fora, mas não posso abusar do poder de moderar a mesa e, portanto, dou a palavra à assistência para fazerem perguntas. Três perguntas, por favor. Diz o seu nome, um, dois. Chega. Duas perguntas, por favor. Trabalho na Universidade de Fábio de Janeiro, no setor de Engenharia Sanitária e Ambiental. E a minha pergunta é para o Sr. Carlos Correia. Durante a sua apresentação, tá, em relação ao que você faz entre cidades mais sustentáveis e a água, e me lembrou um termo que o professor da Universidade de Chicago Moreno falou sobre cidades de 15 minutos. Cidades? De 15 minutos. Cidades formadas para o cidadão. E que ele tem acesso ao que ele necessita dentro de um raio que ele consiga percorrer em 15 minutos de bicicleta ou a pé. E a minha pergunta é, na sua opinião, uma cidade que seja, que tenha uma mobilidade melhor, ela também seria uma cidade que gere melhor o recurso de... Obrigado pela sua pergunta, porque claramente esse é o grande... A grande vantagem das ditas cidades multipolares é que podem-se escolher tempos médios de deslocação das pessoas para os sítios onde trabalham ou onde vão. Quando eu digo trabalhar, não significa que seja apenas o trabalho. Tudo, comércio, etc., deve estar contido neste planeamento. E 15, 20 minutos é aquilo que é considerado como razoável. E também acho que isto permite fazer uma abordagem à microescala, quer do recurso água em termos de distribuição, em termos de reuso, etc., e até da maneira como se podem potenciar nos diferentes polos, podem-se potenciar complementaridades de uns para os outros, não é apenas ficar ali, mas eventualmente até unidos, em que o recurso água é um dos importantes recursos a lidar neste processo e consegue-se, com certeza, não há ainda experiências físicas, mas a modulação aponta-nos no sentido de que há melhorias na eficiência e na distribuição. Atua-se com muito mais facilidade nas perdas, etc. Portanto, há aqui todo um conjunto de vantagens interessantes. Estou convencido, por exemplo, a utilização do solo, tal outro recurso que eu nem sequer falei, é muito mais eficaz porque podemos ter várias composições em paralelo, umas ao lado das outras, é sair do supermercado para entrar na farmácia ou para entrar na clínica, ou está tudo contido, não são os grandes hospitais que levam aquilo que ao fim e ao cabo está a acontecer agora em Portugal, que é não conseguirmos gerir adequadamente as urgências. Portanto, este tipo de situações está visto já como um benefício. Posso fazer um comentário também? Claro, claro. Portanto, o João foi aqui acrescentando e concordando o mais possível. O Armando Silva Afonso há bocado falou a componente de circularidade e eu penso que pode acontecer, penso que há boas condições para acontecer, a circularidade ao nível da cidade, do quarteirão, do apartamento. Em casa, separação das águas de sanita, como já foi referido, das restantes, sanitas secas, aproveitar a água da chuva e a água da atmosfera para completar o fecho do ciclo e, nas tais cidades, 15 minutos, portanto, evitar transporte do alimento a longa distância, o nexo
água, energia, alimento, portanto, produzir alimentos em proximidade, culturas verdes, portanto, criar as alfaces, outras coisas dentro de casa, dos apartamentos, portanto, isso vai mudar muito. Às vezes, quando nós sabemos as respostas, mudam as perguntas. De facto, no setor da água vai haver, inevitavelmente, até pressionados pelas alterações climáticas, vamos ter que mudar muito mais rapidamente do que prevíamos. Como, por exemplo, com a pandemia, nos ajudou a resolver rapidamente e permitir termos, por exemplo, uma excelente intervenção do Filipe Duarte Santos à distância, damos as aulas e evoluímos de forma muito rápida. Eu acho que no setor das águas vamos evoluir muito, muito rapidamente para muito mais circularidade. Muito bem. Antes de passar, já agora deixem-me também ter uma colherada. As cidades esponja não falámos. Para mim são os aspectos fundamentais para fazer o circo, a circulatura do quadrado dentro das cidades. Há aspectos que eu acho que às vezes são uns domínios, isso é enorme. Eu agora também estou numa papel assim, de gestor de uma pequena coisita, uma chafarica de águas, que é quando falamos de fugas e perdas, quando não falamos por fugas e perdas, por método de conduta, ou por ramal, ou por cliente. Porque se também nos colocarmos nessa aproximação das megatrópoles, claro que podem fazer uma gestão muito mais apertada, muito mais próxima. Quando eu tenho que andar 15 ou 20 quilómetros para levar água a também quem paga impostos e é cidadão do país, nas zonas de baixa densidade populacional, começam a conversa a ser um bocadinho outra. Portanto, é bom fazermos a volta completa. Por outro lado, também é evidente que acabou aquela história, como contava o de Israel, esta água pode ser física, química e bacteriologicamente pura, mas não é moralmente pura. Enfim, isso é já uma história que não tem qualquer sentido. Nós vamos ter que utilizar essa água, mas como dizia o Dr. Henrique Matheus doutoramento há uns anos, onde de facto a reutilização a nível mundial se mostra, que é muito, muito na zona agrícola e a grande escala, porque tem que ter grande produção de água residual e também grande escala para distribuir e utilizar essa água residual. Colega que tinha pedido a palavra, identifica-se, por favor. Me chamo Gilberto Nascimento, Associação Ambiental, sou diretor na área do Instituto Federal do Brasil, e a gente quer falar sobre a sua resposta. Quer cumprimentar a meta, né? A gente específicos e abrangentes, e que nós temos que trazer uma boa relação causa e efeito, contexto, seja de mudanças climáticas, seja de gestão das águas, do ar, nos deu aí um primeiro panorama que essa manhã, né, para início, eu cumprimento a todos aqui, né, e o contexto está participando também. Minha questão é a seguinte: como foi colocada as propostas, que é um investimento com o Brasil também, né? Seria interessante a gente ver se há algum paralelo ou uma contribuição nesse momento que Portugal já tem recente também um plano de governo colocado para a estruturação no próximo ciclo, né? E que o Brasil vai entrar nisso também logo em seguida. Né? Se dá para sugerir ou colocar algum ponto de gestão de água, né, de gestão de bacia, e não necessariamente precisa estar contemplado na próxima gestão, na legislação, na revenda, e a partir do que tem sido observado aqui. Eu até andaria um pouco rascado. Claro, Portugal é um estado do Brasil, né, geograficamente. Mas vamos pensar em Europa, né, talvez, com uma dimensão maior de gestão. Então, eu gostaria de ouvir algum ponto, um exercício de síntese, eu sei que a pergunta é para a gente, mas para a gente ouvir. Muito obrigado pela sua questão. Começava pelo Joaquim Poças Martins, depois eu sou o Carlos Correio, e depois eu podia terminar e agradecer. O que eu posso dizer, de facto, o Brasil tem
digamos, por exemplo, em termos de saneamento, tem das melhores empresas do mundo. Sabesp, tem a Copasa, tem um conjunto fantástico de empresas que não resolveu todos os problemas, não por problemas técnicos. Por exemplo, em conversa com colegas e trabalho no Brasil, a ABS é fantástico. Nós fomos aqui em Portugal, um congresso para umas centenas de pessoas, o da ABS tem 10 mil. Fácil. Portanto, estamos a falar de uma escala grande e de exemplos notáveis. Portanto, quer do ponto de vista técnico, quer do ponto de vista organizacional, as empresas brasileiras batem-se com qualquer um. Onde é que eu tive a oportunidade de procurar ajudar um pouquinho em trabalhos no Brasil? Foi na... O abastecimento de água, a tecnologia está lá toda, a dimensão está lá toda, mas, em São Paulo temos o Tietê, temos a Pampulha, temos situações de poluição ainda não totalmente resolvida por falta de recursos e por falta de solidariedade, por falta de recursos das pessoas também. Onde é que talvez... Onde é que talvez a experiência portuguesa possa ser diretamente transferível para o Brasil, para alguns sítios do Brasil? Está na qualidade das águas de banho, no mar. Ter praias com qualidade à frente de cidades. E, frequentemente, noutros sítios, isso é difícil, sabem que no Brasil é difícil, gosto de ver praias do Brasil, mas normalmente temos que fugir um bocadinho das cidades de Fortaleza, de outros sítios, para zonas mais longe, porque há poluição ali à frente. Nós em Portugal conseguimos, à frente do Grande Porto, do Grande Lisboa, no Algarve, ter praias fantásticas, ambientalmente ótimas, do ponto de vista de qualidade bacteriológica impecável, em frente às cidades. Portanto, a gestão integrada do ciclo de banda água, ter entidades que são simultaneamente responsáveis pelo abastecimento de água, pelo saneamento, pelas águas pluviais, pelas ribeiras, pelas praias e pela educação ambiental. Nós temos alguns exemplos disto no país. Eu tive o gosto de desviar a primeira empresa do país que fez isso, foi Gaia, depois Porto. Portanto, depois também tive nas águas de Portugal em que procuramos pôr praias com bandeira azul na Costa do Rio, no Algarve. Portanto, ou seja, essa é uma experiência interessante, transferível. Do ponto de vista técnico, temos excelentes técnicos em Portugal e no Brasil, as tecnologias são as mesmas, a dimensão é diferente. Em Portugal tem um problema que o Brasil também tem, lembro de uma experiência da Copasa, por exemplo, em que lá também tem pequenos municípios. O pequeno município tem um problema de escala que em Portugal também tem. Em Portugal nós resolvemos o problema do abastecimento de água da universalidade, mas temos um número muito elevado de sistemas com perdas muito elevadas decorrente de falta de dimensão. E esse é um problema comum organizacional. Mas, sobretudo, a resposta é, do meu ponto de vista, a qualidade balnear. Portanto, tem uma importância económica e uma importância social muito grande. Quanto é que não vale, por exemplo... os habitantes do Grande Porto e bem perto poderem tomar banho, usar as praias mesmo ali em frente com a urbanização atrás. Portanto, há pessoas que não têm tempo nem dinheiro para ir para longe, e isso é um exemplo também de circularidade. Portanto, aí é talvez possa haver um pouco uma transferência de conhecimentos maior, a minha opinião. Obrigado. Muito rapidamente, dou apenas um ou dois exemplos das nossas experiências que não são na água. Portanto, mais uma vez, eu vou cair no recurso ar como um dos pontos importantes. Trabalho que fizemos para São Paulo, para São Bernardo do Campo, a transformação de tudo o que é autocarros nos vossos muito, muito importantes BASOS, BR, como é que é? Agora lembro da sigla,
mas a transformação que foi feita para que fosse tudo transporte de pessoas com faixas específicas, etc. Isso diminuiu as emissões de poluentes críticos para a atmosfera, como PM10, partículas com diâmetro inferior a 10 micra, ou dióxidos de azoto, em valores importantes. Fazer isto na maior parte das aglomerações do Rio de Janeiro, fizemos para o Sergipe também, e a mesma coisa, viu-se que havia uma redução, foi feito o trabalho prévio de situação atual, e depois a seguir, implementação, passado 4 anos, fomos verificar e havia reduções. E não foram só, há mais em Fortaleza também, portanto tivemos várias intervenções a esse nível. E essas experiências, que são áreas em que nós em Portugal conhecemos relativamente bem, podem ser transferidas para uma boa parte das cidades brasileiras. Obviamente aquilo que foi dito em relação à água, eu estou completamente de acordo, mas não vou entrar por aí, porque ia com certeza repetir coisas, portanto fico-me pela questão da poluição atmosférica, que é muito importante, porque o Brasil também exporta poluição atmosférica como Portugal, via ventos, e não nos esqueçamos, o que eu esqueci-me de falar neste processo, que é a mudança que ao nível global, eu falo muito nas climáticas local e penso que as pessoas são fundamentais, mas ao nível global, aquilo a que estamos assistindo nas mudanças atmosféricas é já resultado não apenas da poluição, mas também das variações de temperatura. O ciclone dos Açores, muito conhecido em Portugal, que está no centro do Atlântico, hoje deslocou-se, hoje, nestes últimos tempos, tem-se deslocado para o norte, o que deu a entrada, por exemplo, e nós em Portugal sentimos isso, deu entrada a todo o transporte do Saara, do deserto do Saara, e temos aqui, quando chove, em certas situações, caem partículas que foram transportadas do deserto do Saara. Ora bem, no Brasil vocês têm uma influência, têm uma situação atmosférica que é semelhante, parecida, em termos de circulações. Portanto, estas mudanças de circulação são críticas nas alterações climáticas. Nós pensamos só na temperatura, mas são muito mais críticas estas alterações radicais de modificações atmosféricas do que propriamente a temperatura. Portanto, estudos lá embaixo são fundamentais para complementar. Norte Atlântico, Sul, Atlântico Sul são fundamentais. Antes de terminar, queria também dizer que, como há pouco o Sr. Professor Carlos Correio falou, há um aspecto que, não parecendo diretamente ligado, a água tem uma importância fundamental, que é o solo. Se nós continuarmos a desertificar, abandonar o solo, seja através do abandono das culturas, seja através do abandono da floresta, estamos, por um lado, a piorar a qualidade da água, depois a agravar todas as grandes cheias que temos tido, por exemplo, na Bacia do Mondego, são na sequência praticamente imediata de grandes incêndios florestais. E, portanto, o solo depois não é transportável, porque é uma coisa que não vai mudar, isso temos a certeza. E para um físico, aproveitando a passagem para o professor Duarte Santos, um físico sabe que não vai ser nunca a acabar é a gravidade. E enquanto houver gravidade, temos que vir das maiores energias para as menores energias. E, portanto, a erosão vai continuar se não combatermos tudo isso, de facto, a níveis locais e a níveis depois mundiais. Vamos ter seguramente problemas também no ciclo da água e no ciclo urbano da água. Queria começar por agradecer ao Sr. Professor Duarte Santos e desejar um rápido restabelecimento e voltarmos a vê-lo em breve. Aos meus colegas de mesa, oradores, eles é que tiveram o trabalho, eu fui sempre somente aqui um mau, como se está a ver, moderador, porque deixei de fazer esta inundação para cerca de meia hora, e em particular a assistência, por ter aguentado, significa que tiveram interessados, teve algum interesse seguramente. Obrigado a todos. Obrigado. Este silêncio precisa de